Bom dia a todos. É, nós estamos dando continuidade ao nosso curso Integridade da Administração Pública, é, convidando os senhores para ocupar esses lugares aqui à frente, porque o nosso espaço é até muito bonito, mas temos problema com o som. Então, o, as pessoas que estão sentadas lá atrás, né? se puderem vir mais para a frente ou sentar aqui ao lado, e tem que ser deste lado para poder enxergar o telão, né? acompanhar o nosso curso. O nosso tema de hoje é, são os novos desafios do setor público na era do conhecimento. Então, a introdução, a utilização da TI e de todas as novas. Tecnologias, de comunicação pela nossa eh, administração pública aqui no Estado de São Paulo e em geral. Eh, vamos então formar a, a mesa de hoje chamando o professor doutor Roberto Castellano Pfeiffer, é, é professor associado da, facu da Faculdade de Direito da USP e assessor também. Lá na Corregedoria Geral da Administração. É, chamamos também o doutor Rafael Rodrigues Soré, que é mestrando aqui da Faculdade de Direito, advogado, mestrando e assessor jurídico da Ouvidoria Geral do Estado, que ontem nos foi apresentada aqui. É, o nosso também. Doutor José Antônio Carlos, que é assessor de inovação em governo da Secretaria de Estado de Governo. O doutor Pepe. Então, doutor José Antônio Carlos, por gentileza. Doutor Luiz Roberto Camidi, acho que ainda não chegou, mas como ele vai falar só às 11 horas, né? acho que ainda não chegou. É então, senhores, nós vamos iniciar eh, com o Dr. Pfeiffer e o, o Dr. Soré nos relatando eh, algumas experiências que vêm sendo, sendo desenvolvidas entre a administração pública aqui do Estado de São Paulo com o Reino Unido, um dos estados aí de, desse mundão. É muito bem colocado no ranking contra a corrupção nós Brasil não estamos bem colocados outros estão com várias experiências e melhor colocados então há essa troca de ideias depois aí em seguida vamos ouvir e acompanhar o Dr José Antônio Carlos então já passo imediatamente a palavra para o Professor Pfeiffer. Bem, então, bom dia a todos. É, então, na verdade, vamos propor uma pequena inversão aqui. Eu vou passar imediatamente a palavra ao Dr. Rafael Soré e depois eu falo após ele. Bom dia, gente. Tudo bem? Bom dia. Primeiro é um prazer estar aqui no Salão Nobre da Faculdade de Direito. Ele é um lugar icônico na história jurídica do Brasil e também na minha vida, apesar dele ser um lugar terrível para as pessoas assistirem qualquer tipo de palestra, porque ele é gigante e a gente acaba ficando muito longe. Então, eu acreditem, eu sei o quanto é difícil prestar atenção quando vocês estão nessas cadeiras. Eu passei cinco anos da minha vida nelas. E é bem difícil, porque as pessoas ficam tão longe que você mal consegue focar quem está falando, ainda mais para um míope como eu. É, bom, eu hoje vou falar... Sobre um tema que não é um tema material. É, né? Não vou expor aqui um problema, uma questão, até porque eu fa farei isso num, num painel de amanhã, que eu falarei um pouco sobre legislação de combate à corrupção. O meu papel aqui hoje é um papel de um relatador. Hoje eu farei um relato de um projeto que tem muito a ver com o tema que a gente vai abordar hoje. O tema hoje, como a, a professora Eunice bem apontou, é o tema dos desafios do setor público na era do conhecimento. E estes desafios têm muito a ver com o controle, com a integridade, porque estes desafios passam por temas como a transparência pública, passam por temas como como utilizar as informações, como utilizar as ferramentas que a modernidade nos traz para fazer uma administração pública melhor, mais eficiente, mais, mais proba, mais moral. E esse problema ele não é um problema local, ele não é um problema brasileiro. Ele é um problema mundial. A gente consegue, assim como a, a corrupção, acho que ontem até foi, foi colocado, a corrupção é um problema epidêmico no mundo, acho que nos painéis de amanhã a gente trará um pouco sobre isso, as soluções se apresentam, tanto para a ineficiência na gestão, como também para o combate à corrupção, são também soluções globais. Nesse sentido, é, existem diversas iniciativas ao redor... Acho que eu também falhando o microfone, não está? Não, sou eu mesmo que estou falhando. Então, existem diversas iniciativas ao redor do mundo, no sentido de tentar se utilizar daquilo que a tecnologia, naquilo que essa era do conhecimento teoricamente nos proporciona, como um aliado, como uma ferramenta no Combate à corrupção como uma ferramenta na busca de uma gestão pública mais eficiente, como uma ferramenta para a gente conseguir fazer com que o Estado seja cada vez mais probo, limpo e eficaz naquilo que se propõe. Um país que, teoricamente, desponta como um Estado modelo nesse sentido, que utiliza essa era do conhecimento de maneira proeminente, é o Reino Unido. O Reino Unido. Como a professora Eunice bem frisou, está bem colocado no ranking internacional da corrupção, que, que é o ranking feito pela Transparência Internacional. É um dos países de ponta no mundo, é, segundo o qual há pouca percepção de corrupção, e é líder mundial na questão da transparência pública. As normas britânicas de transparência são normas vitoriosas. Não por acaso também o Reino Unido é um país modelo na questão da, das leis anticorrupção no sentido de leis que. Punem pessoas jurídicas por ato de corrupção, que é o caso da Lei Anticorrupção Brasileira, ou da Lei da Empresa Limpa, regulamentada, agora, na última semana, pela Presidente da República, tema que o Dr. Pfeiffer vai, vai abordar na palestra dele. E o Reino Unido é um benchmark, é um exemplo nessas áreas, e tem grande interesse em difundir a sua experiência ao redor do mundo. E, para isso, o Reino Unido tem diversos tipos de fundo, diversos tipos de iniciativa que buscam justamente a difusão dessas boas práticas que eles desenvolvem internamente. Um desses fundos é o Prosperity Fund, ele é um fundo, o Fundo da Prosperidade, é um fundo britânico. Que se destina à inscrição internacional a que outros países, a que outros estados do mundo se inscrevam, ganham um financiamento e cooperam com o Reino Unido para conseguir utilizar aquele conhecimento desenvolvido lá no país bretão no Estado que vencer a inscrição. E é sobre isso que eu vou falar hoje. O Estado de São Paulo conseguiu a aprovação no ano passado de um projeto no Prosperity Fund. E, a aprovação desse projet... e esse projeto aprovado é justamente um projeto que vai tratar sobre dois temas afeitos ao painel de hoje e afeitos ao tema do nosso seminário aqui, que é a integridade. Os dois temas principais dessa nossa cooperação com o Reino Unido é o tema da transparência pública e o tema da lei anticorrupção, ou da implementação da lei anticorrupção. Então, se eu falei que o meu papel hoje era um papel de relatador, eu relatarei, então, agora para vocês um pouco daquilo que a gente vem discutindo com o Reino Unido. E a questão é, por que relatar isso? Né? Por que falar isso agora, se o projeto ainda está em curso? Muito porque esse projeto, a ideia é que ele traga frutos que vão fazer com que todo, todos aqueles que têm interesse em integridade consiga se utilizar na sua instituição, no seu órgão, na sua pesquisa, para fazer com que esse projeto acabe gerando frutos também ali naquele pequeno microcosmos. Bom... O projeto aprovado, ele é o projeto melhorando o ambiente de negócios através da transparência no estado de São Paulo. E aí eu acho que tem uma, uma questão interessante, pelo menos a primeira vez que a gente submeteu o projeto à aprovação britânica, eu mesmo fiquei um pouco me perguntando, falando assim, olha, tem uma coisa aí que geralmente a gente não ouve conjuntamente. Né? É a palavra negócios e transparência. Transparência geralmente é colocado, é, pelo menos a transparência pública, como um instrumento de fiscalização, de controle. E é sobre esse assunto que a gente está falando aqui hoje, né? A transparência como um efetivo meio de controle social. A informação aberta ao público como um meio do público conseguir fiscalizar aquilo que o Estado faz. E aí vem o um primeiro ponto importante desse projeto, e, esse, e eu acho que ele traz uma nova visão em relação à transparência pública. A gente conseguiu passar, nos últimos anos no Brasil, por uma verdadeira revolução na questão da transparência. A gente tirou as coisas do segredo e trouxe elas à luz. Aquilo que antes era regra, que era o sigilo, passa a ser a exceção. Ou seja, a partir da lei 2.527, da lei de acesso à informação, ficou bem regulamentado aquilo que já estava na constituição, que é o seguinte: a informação que não é pública, desculpa, informação que não é excepcionalmente privada, será pública. Eu me recordo aqui, quando eu estudava na faculdade, de uma vez, como representante dos alunos, ia ao departamento da faculdade e falar, eu quero, por favor, o horário de um professor. Eu quero saber de que horas a que horas é a jornada de trabalho do professor tal. E eu me recordo da, da senhora que trabalhava no departamento dizendo para mim, Rafael, isso não é da sua conta. Se você quer saber a hora que o professor pode te atender, eu te falo. Aí eu marco uma hora aqui para você. Mas saber a jornada de trabalho dele, por que você quer saber? Qual o seu interesse nisso? E, na época para falar a verdade talvez por eu ser bobinho tal eu aquilo me fez sentido eu falei ah é, tá bom tem sentido né e realmente fui embora sem a informação porque ela falou olha essa informação não te diz respeito essa informação é do professor é da faculdade o que te diz respeito é a hora que ele pode te atender a hora que ele está aqui que ele não pode te atender o que ele tem que estar aqui não te diz respeito essa lógica hoje tem que mudar essa lógica hoje mudou se eu for hoje ao mesmo departamento e pedir essa informação a servidora não pode falar para mim, Rafael, essa informação é da faculdade, isso não tem nada a ver com você. Ela não pode perguntar para mim por que você quer. Porque se ela perguntar, eu posso dizer para ela o seguinte: é isso que a lei 2.527 faz. Eu posso dizer para ela, eu não preciso justificar. A informação é minha porque ela pertence a um órgão público. E como minha que ela é, eu não preciso ter um objetivo específico para ela. Ela pode significar simples. pode. Eu posso querer ela simplesmente pelo belo prazer de fiscalizar se o professor está cumprindo jornada. Eu posso querer ela simplesmente. Eu quero saber a jornada de um professor da faculdade. Porque essa informação não pertence ao Estado. Não pertence à, à instituição à Universidade de São Paulo. Ela pertence à sociedade como um todo que é quem paga a Universidade de São Paulo. Bom. A relação entre transparência e controle, então, está clara, né? Porque ela permite com que, uma vez que a informação, que essa era do conhecimento Faz com que todos consigam ter a informação, seja no portal da transparência, seja através do serviço de transparência passiva, como serviço de informação ao cidadão, isso faz com que todos possam fiscalizar o Estado com mais eficiência, com mais eficácia. Mas há um segundo ponto que a gente ainda não conseguiu conquistar no Brasil, e é o próximo passo, talvez, na transparência, e é o que os especialistas britânicos tentam endereçar o no nosso projeto com eles. E que passo é esse? É o passo de utilizar essas informações não apenas para o controle, mas também para a criação de um ambiente de negócios mais eficiente. Eu fui entender, eu não sou um especialista nisso, eu sou, eu sou advogado. Eu fui entender e acho que na apresentação de hoje a gente vai conseguir entender isso melhor nas apresentações que nós teremos depois, que a informação disponível para o cidadão é só o primeiro passo. Você disponibilizar um dado para o cidadão é o primeiro passo naquilo que é uma efetiva transparência material, porque essa informação só vai de fato trazer alguma mudança ou trazer ou ser de fato útil se ela puder ser utilizada pelo cidadão para aquilo que ele precisa ou se ela puder ser utilizada pela sociedade para criar algo novo dela. Quero dizer o seguinte: seja para o controle, seja para a criação de novos negócios, a informação tem que ser dada de maneira clara e eficiente para o cidadão. No seguinte sentido, de nada adianta eu colocar uma informação no portal da transparência do Estado de São Paulo dizendo empenho, 100 mil reais. Se o cidadão que lê aquilo não entende o que é empenho. Ou se ele não entende a escolha administrativa ou política por trás daquilo. Ele não consegue nem fiscalizar aquilo, ele não consegue nem compreender de o que aquilo significa. Na esfera de governabilidade dele. Aquilo, se tem um empenho de tanto para um hospital tal, significa que ele está priorizando aquele hospital e não outro? O que significa? Que o hospital tem que gastar aquele dinheiro? Ele tem que entender aquilo para conseguir fiscalizar. Isso é uma questão de controle. E isso é um dos pontos do projeto. O projeto tenta fazer, e a cooperação de São Paulo com o Reino Unido. De, no qual o Reino Unido está financiando 200 mil, 200 mil libras para a reforma dos nossos portais, e o Estado de São Paulo está financiando com mais 300 mil libras para fazer isso, ou seja, a gente tem um projeto de mais de um milhão de reais, é justamente a ideia de fazer com que os nossos meios de transparência ativa, os nossos meios de transparência passiva, consigam falar com o cidadão de maneira mais eficaz. A gente quer eliminar o governês. Então, o governo fala na sua própria linguagem. Quando eu comecei a trabalhar no Estado, eu não entendia uma palavra do que as pessoas me diziam. Porque o governo fala, ah, vamos empenhar, não, não vou. E a verdade é que para o cidadão comum isso tem pouco significado. Então a ideia desse projeto, e hoje está acontecendo inclusive na W3C Brasil um workshop desse projeto com consultores britânicos e brasileiros para a gente reformar os portais do Estado. A primeira ideia é retirar o governês. A primeira ideia é fazer com que a linguagem e a maneira com a qual o dado é colocado para o cidadão tem uma web semântica, ou seja, que ele consiga dialogar com esse dado de maneira mais clara, encontrar ali o que ele precisa, ter ali um formato aberto que ele consiga manipular e que também ele entenda de fato o que aquela informação significa, o que aquilo significa enquanto escolha, escolha do gestor público, seja uma escolha administrativa, seja uma escolha política, porque aí ele consegue fiscalizar se ele, ele concorda ou se ele discorda daquilo, ele consegue dialogar com aquela informação. E a questão da geração de negócios, que é o segundo passo, e é um ponto importante do projeto também, que é o seguinte. Eu não tinha muita clareza de que isso era possível, de que na minha na minha inocência acreditava que lá no começo, quando eu comecei a estudar a transparência, acreditava que a informação ao cidadão servia puramente para o controle. E aí fui compreender justamente com os britânicos, um, e com o ODI, que é uma instituição que eles criaram, que chama Open Data Institute que a informação pública ela tem um valor de mercado importante. O Estado ele concentra diversas informações que interessa à sociedade e ao mercado. Seja pelo Estado ser o maior comprador, o Estado é um grande comprador, então interessa ao mercado saber o que o Estado precisa para poder fornecer melhor ao mercado. Seja porque o Estado concentra informações sobre a sociedade como um todo, e isso faz com que essas informações possam ser organizadas e dispostas de uma maneira que interesse as pessoas. No Reino Unido, por exemplo, houve diversas experiências de criação de aplicativos para celular se utilizando de dados públicos. Então, por exemplo, a gente tem aqui em São Paulo um nesse sentido, que é um aplicativo que você pega dados abertos relacionados às linhas de ônibus, e aí um adolescente qualquer na casa dele cruza esses dados abertos, dados públicos, em relação às linhas de ônibus, horário dos ônibus, com os mapas. E faz um aplicativo no qual você coloca o endereço para onde você vai e ele diz, olha, você pega tal ônibus no ponto aqui do lado. Essas aplicações que são inerentes à era do conhecimento, elas acabam fazendo com que a informação pública ganhe outro relevo. Ela não é mais só um instrumento de controle e fiscalização, mas ela é também um instrumento de geração de novo negócio, porque quando qualquer adolescente consegue pegar uma informação que está disponível para ele, porque é do Estado, porque é pública, porque é de todos, e transformar isso em um negócio rentável e importante para a sociedade, a gente consegue gerar negócio, gerar riqueza e ao mesmo tempo consegue prestar um serviço público melhor, porque o cidadão que quer pegar aquele ônibus consegue agora pegar um ônibus de maneira mais tranquila. Ao mesmo tempo, aquele menino conseguiu vender, aquele adolescente que fez isso conseguiu vender o aplicativo por um, dois dólares na rede e assim conseguiu ganhar, é, conseguiu gerar riqueza, e o Estado conseguiu prestar um serviço melhor de atendimento de ônibus, todo mundo ganhou. E a ideia desse projeto também é, nesse sentido, disponibilizar o maior número de base de dados possível para a sociedade poder fazer isso. Porque, para a sociedade, para esse menino, para empresas poderem pegar. Essa informação pública e transformar isso em negócio, essa informação tem que estar disponível em formato aberto. Eu não entendo nada do assunto. Para entender formato aberto, me explicaram da seguinte maneira: falaram assim, olha, quando você recebe um e-mail em PDF, ele está em formato fechado. Você não consegue fazer nada com ele, ele é uma imagem. Aí, quando você recebe ele em Word, você pode mudar, colar, tá, recortar. Isso é formato aberto. Obviamente, em dados públicos, é muito mais complexo que isso, tem outros formatos. Mas a ideia é mais ou menos essa: um é uma foto. Esse é o dado, está lá. Agora, para você manipular esse dado como você quiser de maneira útil, você tem que ter ele em um formato diverso. E esse projeto com o Reino Unido também se preza a fazer isso a reformar a maneira com a qual os dados públicos estão dispostos, fazer com que esses dados sejam então estejam disponíveis em um formato que permita ao cidadão fazer deles uma coisa útil. E a parte de transparência, aí eu finalizo esse ponto do nosso projeto com o Reino Unido busca justamente a parte de transparência do projeto, fazer com que o Estado de São Paulo, que já disponibiliza o Estado de São Paulo, hoje é vitorioso na questão da transparência, nos três rankings já existentes sobre portal da transparência, o Estado de São Paulo esteve liderando em dois e está em terceiro em outro. Então, a contas abertas nas avaliações a contas abertas, São Paulo sempre esteve no pódio dos maiores portais de transparência do Brasil. São Paulo, então, disponibiliza muita informação ao cidadão. Já disponibiliza. E o que o projeto visa fazer? O que esse meio milhão de libras e o que essa cooperação estreita com o Reino Unido busca? Fazer com que essas informações, que já estão muito disponíveis ao cidadão, sejam agora disponíveis em um formato útil, em um formato compreensível e em um formato aberto que faz com que dessas informações a gente gere controle eficiente, efetivo e claro, e ao mesmo tempo geração de novos negócios. Essa é a parte de transparência desse projeto. Mas esse projeto não se encerra apenas na transparência. Ele é um projeto que, além de reformar o portal da transparência, além de reformar o SP, é, o, o Governo Aberto, além de reformar os nossos portais e a maneira com a qual a gente disponibiliza dados, ele também foca na questão do combate à corrupção, da prevenção à corrupção. Como eu falei, o Reino Unido em 2010 aprovou o UK Bribery Act. Acho que ontem foi falado isso aqui para vocês, que é o ato britânico anti-corrupção, a lei anti-corrupção britânica. A nossa é de 2013, a lei 2846. O Reino Unido tem o UK Bribery Act de 2010, que é a norma de combate à corrupção, de punição de empresas por ato ilícito, mais paradigmática da modernidade, assim, da contemporânea. Tem a norma americana, que é de 77, que é o FCPA, e a norma britânica, que é de 2010, que é uma norma na qual a lei brasileira muito se baseou. E o Reino Unido está passando agora, alguns anos à nossa frente, por aquilo que a gente está passando, que é o esforço de implementar essa lei, de criar uma arquitetura institucional, de criar um procedimento adequado para que essa lei, que é tão importante, seja aplicada de maneira segura e de maneira eficiente. De maneira segura, porque não pode virar ela mesma oportunidade de corrupção. Você não pode deixar uma lei que combate a corrupção virar um instrumento de poder do Estado para que ele consiga, um agente público consiga desviando esse poder, se apropriar de recurso, se apropriar ainda mais de recursos públicos ou acharcar alguém. Então, ela tem que ser aplicada de maneira segura. E ela tem que ser aplicada de maneira eficiente, tem que fazer com que a lei seja aplicada de maneira correta, uniforme e eficaz. E o Reino Unido passa por esse desafio hoje, como todo mundo que tem uma lei de corrupção passa na hora de experimentar. Toda vez que você coloca uma lei nova, uma lei revolucionária, você precisa adequar as estruturas estatais para fazer com que o Estado aplique essa lei de forma segura e eficiente. E o Reino Unido... Com a lei de 2010, criou uma estrutura própria. Tem lá o Serious Fraud Office para fazer isso. Eles têm alguns escritórios especializados do controle interno britânico para fazer com que a norma anticorrupção dele seja aplicada. Então, o nosso projeto com o Reino Unido, um dos seus outputs, um dos seus objetivos, que é o Output 4, que eu tenho o prazer de coordenar, ele ju busca justamente fazer o seguinte. Criar uma cooperação estreita entre os oficiais paulistas e os oficiais britânicos da implementação das suas leis anticorrupção, para que os oficiais paulistas consigam compreender qual a arquitetura institucional, ou seja, qual a organização das estruturas do Estado o Reino Unido acreditou eficientes, acreditou boas, acreditou é, salutares para a implementação da lei, consigam compreender então por que essa estrutura foi. Porque essa estrutura foi desenhada assim, e a partir dessa compreensão, consigam também pensar como em São Paulo nós devemos fazer isso, como em São Paulo nós devemos implementar a lei, e, óbvio, aquilo que, aquilo que nos serve, excelente, isso que o Reino Unido fez nos serve, e aquilo que, isso que o Reino Unido fez também não nos serve. A nossa realidade é outra. Tá? E para esse diálogo, para esse pensamento, a gente está organizando diversas ações. Uma delas, por exemplo, e aqui eu já, já faço o convite, deve ter na última semana de abril, primeira semana de maio. Organizado pela Ouvidoria Geral do Estado, em parceria com a Embaixada do Reino Unido no Brasil, um seminário, um workshop, com especialistas britânicos e especialistas brasileiros na questão do combate à corrupção. Isso vai ser depois é, bem difundido e, pelos mesmos meios que vocês receberam o convite para hoje, para a professora Eunice, receberão também o convite para esse workshop, na qual nós traremos para o Brasil os autores da lei britânica. Eles virão ao Brasil justamente para falar o que eles pensaram quando escreveram a lei britânica. Olha, por que a gente resolveu colocar a responsabilidade no caso deles subjetiva e não objetiva? Por que a gente resolveu colocar é, que quem vai fazer tal tipo de processo é o judiciário, e não o Estado ou o Estado não é, é, o, desculpa, o executivo, é o executivo e não o judiciário e tentar conversar, dialogar com especialistas paulistas para a gente entender as opções tomadas pelo pelo legislador britânico e dessas opções tirar o que aquilo po o que pode o que deve ser reformado na regulamentação paulista da implementação da lei anticorrupção corrupção e o que deve o que pode ser incorporado à maneira com a qual a corregedoria que é quem vai aplicar a lei anticorrupção, corrupção a corregedoria da administração vai organizar vai aplicar a lei, a, a lei aqui no estado de são paulo lembrando que o são paulo já tem regulamentação da lei de corrupção foi o segundo estado brasileiro a fazê-la Logo após o, o estado do Tocantins, que fez uma, uma cópia bastante clara da lei, o estado de São Paulo foi o que, o que regulamentou, regulamentou a lei antes dela entrar em vigor ainda. E a ideia é que a gente consiga, então, após esse projeto com o Reino Unido, caminhar no sentido de ter uma transparência material, ou seja, uma transparência que de fato atenda aos anseios das sociedades de controle e geração de negócios e a gente consiga também ter uma implementação mais clara, mais eficiente, mais segura da lei anticorrupção aqui no Estado. Essa parceria com o Reino Unido é uma das parcerias internacionais que a área de controle interno do Estado de São Paulo tenta é, levar à frente. A gente teve agora está concluindo uma parceria muito bem sucedida, muito bem sucedida com o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento o (PNUD) de prevenção à corrupção no setor da saúde. E ela busca justamente fazer aquilo que a gente tenta fazer aqui hoje, né? Trocar ideias, trocar experiências para fazer com que a integridade avance cada vez mais. Bom, o projeto tem tá disponível na internet para quem quiser. Quem quiser saber um pouco mais sobre ele, no portal IGov, Eu vou até ver aqui, olha. id com id igreja mesmo. Ponto, não, desculpa. igove-sp tudo junto, Igov de i de igreja, gov de governo SP.net barra spook spook é sp uk que é São Paulo United Kingdom spook lá tem todas as informações sobre o projeto sobre todas as atividades tudo aquilo que a gente vai organizando é, nesses dois anos que a gente tem de implementação o projeto começou a ser implementado em junho do ano passado termina em junho do ano que vem e a ideia é que ao final dele a gente consiga ter avançado bastante na questão da eficiência administrativa e do controle da administração é isso muito obrigado gente até mais bem então mais uma vez bom dia a todos é, inicialmente eu queria aqui é, também manifestar a, a minha honra né de estar presente nessa mesa e é, aqui no salão nobre né que tem os prós e os contras né que o que o Rafael já já destacou é, e fazer aqui um agradecimento especial né à professora Eunice, é que Além de tudo, tem uma história aí de vida muito bonita, né? então é sempre um prazer né, que começou aqui, tem uma história muito ligada aqui à faculdade, começou como funcionária, agora é professora, já há muitos anos, e é sempre um exemplo de, para todos nós. Né? Então sempre é, um, é irrecusável né, um convite feito aí pela professora Eunice. Então, muito obrigado, e é um grande prazer estar aqui, né, é, tanto por... Se professor aqui da casa, como por também né, estar aqui falando também é, em algo implementado aqui em conjunto com a corregedoria Geral do, do Estado de São Paulo. Então é, ao, ao fazer o convite pediram então que eu falasse um pouco sobre um dos aspectos é, desse programa né, relatado pelo uh, Rafael, que é a, a questão da regulamentação. Né? É, e porque é, estamos é, fazendo em conjunto com outros órgãos do Estado, né, também é dizer né, que é, essa questão do combate à corrupção ela demanda uma grande organização. Né? Então, estamos, estamos vendo aí que a corrupção é tão bem organizada, né? é um verdadeiro crime organizado, né? como podemos ver atualmente, né? todas suas ramificações. Obviamente, o combate à corrupção demanda uma grande organização. Então aqui em São Paulo foi formado uma frente que é composta por diversos órgãos que de alguma forma estão ligados a essa questão, né? E é um, então essa frente é de combate à corrupção e à lavagem de dinheiro e ela é formada então por órgãos como a Secretaria de Segurança Pública, né? Que envolve toda a questão da polícia é, é formada pelo Ministério Público, Poder Judiciário, é, a, a, a Corregedoria, né? Agora a Ouvidoria, é, órgãos como a Secretaria de Fazenda, é, temos também também vários órgãos federais, Receita Federal, é, questões relacionadas com lavagem de dinheiro, etc. Né, e, e justamente para que se possa formar uma rede de colaboração. Para acesso a dados, para acesso também para implementação de operações conjuntas. E dentro dessas várias ações que estão sendo levadas em consideração, uma específica diz respeito com a lei, a chamada Lei Anticorrupção, a Lei 10.846, de 2013, e que vem a significar é uma lei que ainda tem. Tem que passar pelo teste da lei que pegou, né? então, uma lei de 2013, entrou em vigor em 2014, né? no final de janeiro de 2014, e é, é uma lei importante por quebrar alguns paradigmas, né? embora ainda careça de uma maior efetividade, mas ela quebra alguns paradigmas né? no sentido de é, permitir também ao Estado toda uma série de é, ferramentas para punição é, do corruptor então se temos uma legislação bastante é, focada na questão da corrupção passiva né, e que agora dá sinais de efetividade é, essa essa legislação ela também foca em cima do corruptor é, é, e, e, efetivando então uma série de sanções é, de cunho administrativo né, que vão desde uma multa até a possibilidade é, da de, de uma pena, como, por exemplo, né, da inedoniedade, que seria a impossibilidade de contratar com a administração pública. É, e eu vou, então, falar um pouco sobre isso, né, é, ele permeia todo esse seminário, mas falar, então, da importância da regulamentação, né, e por quê, e que isso tem a ver né, com esse projeto que o, o, o doutor Rafael acabou de relatar. É porque é, então um dos subprodutos desse projeto, em associação com esses outros parceiros, né, Ministério Público, a Corregedoria do Município, a própria CGU, a Fundação Faria Lima, né, outros órgãos, é elaborar, é, auxiliar os municípios a regulamentarem a lei, e a implementarem, né, porque se, se já é um desafio grande, né, para o Governo Federal, já é um desafio para nós aqui do Governo Estadual. Para os municípios também isso é um desafio enorme, né? É tanto por ele significar essa, uma, uma, essa quebra de cultura, né? E como para ele se aparelhar é, para é, fazer frente à implementação dessa lei, né? Inclusive nesse aparelhamento evitar que a própria lei dê uma oportunidade de corrupção também, né? É porque já, já vou até explicar. Porque né, ela pode dar uma oportunidade de corrupção e que, consequentemente, deve-se pensar nisso no, no momento da sua implementação, no momento da sua regulamentação. E, é, então, esse grupo se reuniu, inclusive, tá, já finalizou, mas agora eu acho que vai ter até que rever, né, é, uma minuta, né, até de decreto, de regulamentador, é, para auxiliar os municípios nessa tarefa. Mas antes de. É, é, especificar né é, e é, o que é essa minuta né eu gostaria então só de muito brevemente falar um pouco é, de como essa lei veio a ser editada né E por que é importante essa regulamentação né? Então vocês já devem ter visto no painel de ontem né, que essa legislação ela vem aí é, junto a uma, a, a uma série de outras medidas né, que visam o, o foco também é, é, em sanções né, que possam ser feitas aquele que corrompe além das sanções penais, que vão além da sanção penal. E é interessante, inclusive, né, porque as concepções aí do combate à corrupção, elas têm vários é, várias, é, fundamentos. Então, o fundamento mais tradicional é a questão ética. Ou seja, de, de toda aquela ética que permeia a atuação da, da, do poder público, da probidade, de, dele ser um representante, na verdade, do povo e, consequentemente, dever administrar com, com probidade, eficiência e igualdade de oportunidade a todos. E a corrupção, obviamente, desvirtua todos esses padrões éticos, esses padrões de probidade, à medida então que aquela pessoa que corrompe se beneficia e o Estado então ele é disfuncional, né, porque ele atua em favor daquele que corrompe, não, e não em favor de todos aqueles princípios que devem reger a administração pública. Então esse é um dos fundamentos e com isso deve ser proibido, né. Agora além disso também há um fundamento de natureza concorrencial ou seja, né, quando se pensa então numa perspectiva então de empresas contratando com o Estado, então vamos pensar né, agora onde estamos vendo aí né, no, né, esse exemplo maior aí né, é, é, de corrupção na Petrobras, né, é, vemos que muito dessa corrupção ela tinha origem, por exemplo, em é, cartel, né, num, num cartel é, feito por é, empreiteiras. Né, para, então, o okay, quê? Elas organizaram o cartel, ganhavam as. as não eram bem licitações, né, que esse é um outro problema aí, né, mas ganhava aquele processo simplificado lá que a Petrobras faz e conseguiu as obras lá para fazê-lo. Ou seja, aí é um bom exemplo de como isso desvirtua a concorrência, né, seja por ser um instrumento facilitador do cartel, seja também porque aquela empresa que corromper ela vai, consequentemente, ganhar aquele contrato, é, vai gerar um prejuízo ao Estado, né, porque aquilo vai ser superfaturado, o Estado vai gastar mais né, dos recursos dele é, que são angariados com impostos né, cobrados das pessoas, é, vai gastar mal, né, vai deixar de aplicar em outros setores né, que poderiam estar tá melhor é, amparados, até pode até ter um impacto até na, na economia, né, como agora a gente está vendo, né, que isso vai além é, de simplesmente um problema orçamentário, né, mas até um problema é, de é, Impacto isso na própria performance econômica do país e também gera uma vantagem indevida para essas empresas, né, em detrimento de empresas concorrentes. É, então, essa é uma outra forma também de fundamentar a questão da corrupção. E até, se formos ver é, a nível mundial, esses últimos esforços que foram feitos né, e, esse, e vamos dizer, esse impulso que foi dado ele tem muito é, uma questão inclusive de ordem da concorrência entre países né, ou seja é, é importante então implementar é, legislações que combatam a corrupção, inclusive que combatam a corrupção de empresas é, estrangeiras, porque, é, caso se permita num país é, e, e essa corrupção seja feita por uma empresa daquele país, ele pode ter uma vantagem em relação às empresas dos outros países. Né? Assim como, por exemplo, é, mesmo país que implementaram é, leis, como os Estados Unidos, né, é, que fez a famosa FCPA, que é a. É uma, é uma é, legislação que pune, inclusive, empresas americanas é, quando ou sediadas ou de alguma forma é, que tenham, por exemplo, ações negociadas na bolsa, não apenas por atos de corrupção feitos dentro dos Estados Unidos, mas em países estrangeiros também. Até a Petrobras, inclusive, tem um processo aberto, né, nos Estados Unidos. E um dos fundamentos é o fato, é uma aplicação da FCPA. Não é o único, né? É, aí a, a Petrobras é um laboratório aí nessa, né, consegue pôr quase todas as legislações, né, e aplicar para aquele caso. Mas ela, um dos fundamentos que existem lá é justamente, né, essa possibilidade, dado que ela é negociada em bolsa enfim é, mas por, é, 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 essa lei é da década de 70 mas só veio a começar a se aplicar na verdade no final da década de 90 né por quê é porque se eles é, lógico tem a ver com ideologia tem a ver com aquele amplo domínio republicano da década de 80 né que é, não é muito afeto nessas né, questões né, é, de, de repressão a empresas é, privadas, mas enfim. Mas além de, de vários outros fatores, um dos fatores era: é, se os Estados Unidos aplicam aquela lei né, e punem empresas americanas, elas podiam ter uma desvantagem em relação, por exemplo, às empresas europeias, que vocês sabem bem, né, a, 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 não apenas não era proibido, como era até incentivada a questão da corrupção, né? a ponto de você poder deduzir isso dos balanços, né? é, ou seja, a propina paga a, em, em estados estrangeiros, é, tinha um campo específico, né? tinha um número lá, um campo até 98, né, a Alemanha, é, e que podia então é, descontar aquilo, né, abater do imposto de renda, né, ou seja, havia um incentivo fiscal à propina, né, é, enfim, né. Então isso, obviamente, também desvirtuava essa questão concorrencial. Então, é, é, a, a partir, não é à toa então, que houve algumas convenções internacionais né, para tentar uniformizar essa questão. Então, é, tanto uma, uma convenção muito famosa, que não é aplicável ao Brasil, é, que é a, a convenção da OCDE, né, mas que ela dá base, por exemplo, né, a, a, a muita legislação e também uma, uma convenção de Cartagena, né, é, feita para para algumas questões aí já da ONU, né, que envolve o mundo inteiro. Ou seja, então vem um movimento é, internacional é, no sentido então de haver uma punição às empresas. Ou seja, deixa de haver uma possibilidade um incentivo fiscal, né, à, à corrupção e ela passa efetivamente a ser proibida com a possibilidade de imposição de multas, né, de sanções fortes para essa empresa. É, bem então é, em cima disso né, então é, é, veio aqui o Brasil é, acabou né, com muita discussão em 2013 é, é, desenvolvendo e, e sancionando a lei a lei 10.846 uma lei federal e que basicamente né, o, a, a quebra de paradigma que ela traz de novidade é uma série de é, sanções é, que o Estado então pode impor, de cunho administrativo, em primeiro lugar, né, é, sobre essas empresas envolvidas. Então, a, a empresa envolvida no ato de corrupção, né, então além da pessoa física né, que cometeu o ato é, de corrupção é, sofrer as sanções criminais, né, estamos vendo aí também nesse caso de vários executivos atualmente presos, é, ela também pode sofrer então, uma série de sanções administrativas, né, que vão desde pesadas multas, né, que podem ir até 20% do faturamento dessas empresas, a outras sanções, como, por exemplo, a, a ela ser considerada uma empresa inidônea, consequentemente, não poder mais contratar com o poder público, né, o que, para algumas empresas... Pode significar né, até mesmo a sua a falência, né, porque não, não vai ter mais mercado. Né, algumas são dedicadas exclusivamente a contratar com o poder público. É, e, além disso, né, é, pode judicialmente ser estipulada até mesmo a decretação da extinção daquela pessoa jurídica. Né? É, assim como a, a, a obrigação de ressarcimento, ou seja, né, aquilo, por exemplo, que ela pagou de propina para um superfaturamento, a gente vê né, quando se fala em superfaturamento, super não é exagerado, né? o, o super, ele é. Ele... É superlativo mesmo, né? A gente vê aí cifras, né, inimagináveis agora. É, é, efetivamente, ela pode ser condenada, então, a ressarcir bem enfim, né, então é, acaba sendo uma legislação importante né, a, a sua aplicação porque ela é, ela é mais um é, elemento né, que pode incentivar as empresas a fazê-lo né, e que se elas forem pegas, é, pode é, significar então a possibilidade não só de repressão a isso, mas de ressarcimento ao cofre público, né, que isso é de extrema importância. É, e ela traz alguns é, instrumentos interessantes e são também inovadores e que necessitam consequentemente, de uma de um aparelhamento, né, no, no sentido bom da palavra, né, mas de uma é, é, de um é, do Estado então se equipar, né, dos meios necessários para aplicar essa lei. Então é nesse contexto. Que surge a, a importância então, da regulamentação da lei né, para ela vir a ser aplicada. Eu obviamente não vou ser exaustivo aí, né, para não cansá-los é, sobre o tema, é, mas eu vou então apontar alguns dos aspectos mais importantes dessa regulamentação né, no, que, no que aquilo vem e também aproveitar né, para, é, em cima disso uma novidade né, que finalmente é, é, a nível federal é, isso veio a ser regulamentado. Então, era algo que, que era bastante esperado, bastante aguardado, é, porque é, a, acaba sinalizando, né, para o esclarecimento de algumas dúvidas de, de alguns aspectos da lei. Então, na semana passada, no, na quinta-feira, na, na quarta-feira da semana passada, foi finalmente editado então o decreto regulamentador é, da matéria. <laughs> Finalmente, né? exatamente, não é nenhum exagero, né? É o decreto 6106 de 29. Não, não, esse é o decreto é, paulista, né? Então, enquanto o decreto paulista saiu em 29 de janeiro de 2014, que era o primeiro dia de vigência da lei, né? o decreto federal é, apenas saiu agora em 2015, né? que é o decreto 8.420, é, agora de 2015. Então, só, então, quais são alguns aspectos então, que geram dúvidas e, consequentemente, é, é bom que se diga, né? para a, a, a execução da lei precisava de regulamentação? Não. É uma lei autoaplicável, já poderia ser aplicada. É, infelizmente, até agora, se tem notícia de, poucos, é, de poucas aplicações, né? mesmo de processos abertos. É, um deles, obviamente, é o envolvendo a Petrobras, né, que foi aberto em paralelo e tem instrumentos aí de colaboração interessantes mas de qualquer forma é uma lei autoaplicável que não demandava isso poderia ser aplicada porém há diversas dúvidas né, que necessitam de esclarecimento e principalmente o mais importante e isso, por isso que é, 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 esse projeto acaba sendo importante para os municípios é, é você ter uma estrutura interna Pronta para aplicá-lo. Né? De nada adianta ter a lei, mesmo esse regulamento hoje federal que esclareceu diversas dúvidas que havia, se você não tem toda uma estrutura preparada para a aplicação. É, então, por isso, essa importância. Então, até por isso, né, qual que é o primeiro aspecto importante é, da regulamentação da lei? É justamente a questão da competência, ou seja, que órgão vai ser. É, ao qual vai ser atribuída a instauração desse processo é, de responsabilização administrativa das empresas, é, que é o chamado processo administrativo de responsabilização, ao, ao fim do qual pode ser imposto uma multa ou até algo mais forte que seria a declaração de idoneidade a partir do qual também com essa conclusão pode ser proposta uma ação judicial para o ressarcimento dos prejuízos causados ao Estado então é preciso atribuir que órgão que vai fazê-lo então como isso está nas três esferas então a lei ela optou por um sistema concorrente ou seja ela é dado aos é, dirigentes máximos, do, então vamos pensar em nível federal, seriam os ministros de Estado, assim como os presidentes é, das empresas federais ou os, os, os dirigentes aí os superintendentes ou seja o nome que tiver das autarquias né seriam os dirigentes máximos, então dos órgãos né? porém com uma concorrência com uma possibilidade também a controladoria geral da união é, fazer essa mesma questão e faz sentido essa administração um pouco vamos dizer aí você tem um poder um pouco mais descentralizado né é, é, então são vários órgãos né, vários autoridades que podem instaurar essa, esse processo isso faz sentido a nível federal né, pelo gigantismo da administração essa descentralização né. aqui em São Paulo se optou por um sistema semelhante mas com uma diferença importante né. então aqui também acabou na regulamentação então são também os secretários de estado né, que podem instaurar, então tem um problema numa secretaria qualquer, não vou nomear, né, para não, <laughs> não criar, né, a falsa impressão de que está havendo essa investigação, mas uma secretaria qualquer é, é, tem lá um, um problema, então ele pode instaurar, né, essa, é, é, esse processo de, de responsabilização. Assim como isso também vai ocorrer nas secretarias, é, de, é, na, perdão, nas autarquias ou nas empresas públicas. Quais são as diferenças? Aí se dá uma concorrência também para a Corregedoria Geral da Administração, no que tange à administração direta, no que tange à administração indireta, não se deu o decreto né, regulamentador, não deu essa, essa competência concorrente, porém, é uma diferença em relação à, à regulamentação federal é a de que é, o, o, a comissão processante, quem irá processar, né, instruir, não decidir nem instaurar, nem decidir, mas fazer o processamento seria é, membros é, servidores lotados na é, corregedoria geral da administração. Né. É, então é um modelo um pouco menos é, descentralizado em relação ao federal. Também começa a fazer sentido. E, claro, não dá para ser absolutamente centralizador. Né, é, pelo também gigantismo do Estado, né, mas se tentou dar um pouco mais de uniformidade nessa aplicação. Já para os municípios, o modelo proposto é uma sugestão, obviamente, vai depender de cada município adotar ou não. Mas já é um modelo mais centralizado, né, de opção de você centralizar numa única autoridade, num único órgão é, é, todo esse processamento. Por que é melhor? Né? lógico, é uma, vai ser uma opção dos municípios, vai depender do tamanho. Mas mesmo São Paulo, aqui o município município de São Paulo, né, que é gigante, ele acabou optando é, por um modelo que centraliza tudo no âmbito lá da Controladoria Geral do Município. Mas enfim, é uma sugestão aos municípios. Mas a ideia de que em, uni, em, em, em unidades de federação menor é melhor centralizar é pela questão tanto da uniformidade, ou seja, você tem um entendimento uniforme na aplicação da lei, como da especialização, você tem alguém especializado, né, que entenda essas questões complexas é, que vêm da lei e também é, é, é um controle sobre esse próprio órgão né, que precisa ter um controle né, porque como se dá um poder grande dá uma multa grande né, pode ter também ali em sejo né, alguma, algum tipo de desvio né enfim então é, esse é uma questão importante né embora meio formal né, e, e até ser importante nesses municípios porque ele acaba sendo um estímulo a que essas, é, os municípios tenham mecanismos de controle interno né, que apesar é, disso ser cada vez mais né, dito que, que é importante ao lado de toda essa evolução da transparência você ter, também tem mecanismos de controle interno. É algo, por exemplo, que os tribunais de contas insistem muito nessa importância. E esse seria um, um, um estimulador a que esses é, é, municípios implementassem esse controle interno e até a pessoa, o órgão designado para o controle interno, seria aquele também responsável pela aplicação da lei. É, então, essa é uma primeira questão relacionada com a competência. É. Uma outra questão, né, para ser breve, eu vou me limitar a quatro questões, né, é uma questão da sanção. Então, como eu disse, né, a, a, a lei ela permite, então, uma série de, de sanções. Ah, perdão, e antes de. É, é vamos, depois eu vou falar outra coisa mas enfim, né, das sanções é, permite uma série de sanções e que são um pouco abertas no entanto, né, a lei ela, ela estipulou de uma forma bastante aberta, então ela por exemplo, no que tange a multa, ela vai dizer que essa multa varia de 0,2 a 2% do faturamento, de 0,1 né, a 2%, a 20% do faturamento bruto da empresa envolvida, então ela pode ser, é, ou seja, tem um, um uma amplitude bastante grande. Né? E, e, e acaba então dando uma certa discricionariedade, ou seja, né, você dá a administração um, um, um parâmetro amplo, né, para aplicação dessa multa. E como multar, então, né? Ah, nisso o decreto veio a auxiliar, né? o decreto federal. Então ele, ele estipula lá uma série de é, elementos a serem levados em consideração. Ele até foi bastante concreto, né? Ele vai estipular, por exemplo é, se houver reincidência, que isso então vai ser 2%, coisa do gênero. Né? Eu não vou aqui se eu fosse ler, todo mundo ia dormir, né? porque são vários, são mais de 15 situações diversas que dão seja, mas o que é importante, ele traz de forma concreta. É, é, elementos lá, né? Então, por, é, por exemplo, então a empresa contratou com o poder público. É, então isso já é um fator que vai ter uma, por exemplo, isso vai significar já que é 2% só pelo fato dele de ter contrato com o poder público. Se o contrato for acima de um bilhão de reais, né? Então isso já dá ensejo por exemplo, a 4% por de multa, né? Enfim, né? Então vai vai estipular se ela é reincidente, se não é. Então são diversos elementos que vão estabelecer o apenamento o que particularmente eu acho bom eu acho essas multas muito amplas, né, tem por um lado é, a vantagem de se adequar a cada caso concreto, mas por outro elas acabam é, gerando insegurança, né, insegurança tanto por parte das empresas como também insegurança por parte do poder público e sem contar que novamente né, é, é, pode ser é, né, uma oportunidade aí, né, de uma pressão vamos dizer, é, de uma cooptação da própria autoridade né, porque, né ah, se ela 10 ao invés de 20 já é uma diferença grande. É, enfim, né? então ela, ela traz elementos importantes, e assim como atenuadores. Aí era esse um ponto que era essencial a regulamentação. Né? É, e por quê? Porque é, um dos atenuantes é o chamado programa de integridade. Né? O que é o programa de integridade? É A tradução que se fez aqui para o famoso compliance, né, que seriam as empresas então terem mecanismos internos é, que é de, é, é, de estipular né, é, uma, uma questão preventiva, ou seja, é de você estipular uma política interna de não envolvimento em corrupção. De você ter uma educação continuada dentro da empresa para que ela não se envolva e, e, e ter mecanismos internos que detectem né, se houve um ato de corrupção e é, punam né, essa empresa. E essa é uma outra questão também que vem dentro dessa quebra de paradigma. Então, enquanto que até pouco tempo atrás. Você tinha isenção fiscal para o ato de propina né, lá na Europa e aqui, né, infelizmente, a gente vê né, uma, uma questão disseminada e praticamente uniforme das empresas né, de colocarem né, a corrupção como algo do seu dia a dia. Né, elas têm que então é, estabelecer esses programas internos, né, é, que parece ser bastante importante essa, essa existência. Né. Ou seja, é, então, tanto, agora, é, é, tanto mecanismos em que ela tenha regulamentos internos, regimentos internos né, que, que estabeleçam que os funcionários não podem se envolver em atos de corrupção. É, não podem corromper agentes públicos é, você ter então todo um processo continuado em que que envolve inclusive a alta administração da empresa os presidentes os diretores da empresa né é, é, para educar é, internamente os seus os seus funcionários para não para que eles não se envolvam em corrupção né é, porque obviamente né é, e por que isso é importante porque a princípio né é, pode haver uma tentação grande né? ele, ele dizer oh, eu, eu vou lá corrompo né? um funcionário ganha aquela licitação a empresa além de ter um superfaturamento vai ganhar aquela licitação né? e eu ganho uma comissão sobre as vendas que vão se fazer ou seja né? então ele tem uma tentação a, a, a fazer esse ato então isso é o que deve ser retirado né a cultura de, deles não se envolverem nessa espécie de atos. É, é, até porque é, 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 é importante salientar vocês já viram isso ontem né é, a, se o funcionário ainda que com desconhecimento eventual desconhecimento da direção da empresa né eu fizer em nome próprio né sem que a empresa soubesse mesmo assim a empresa será responsabilizada é uma responsabilidade objetiva e sem qualquer atenuante. Não adianta também ela dizer que ah, tem que ter uma multa menor porque aquilo foi um ato isolado, pouco importa. E mais do que isso, né, se a empresa tiver alguém contratado dela, que não seja funcionário dele, mas é uma empresa que atua em conjunto com ele, é, é, também poderá ser punida. Então, um exemplo muito que se usa: né? então, a empresa contrata lá uma transportadora. É, para transportar os seus bens né aí o caminhoneiro é pego lá na, na rodovia na rodovia e dá uma propina para o guarda para não multá-lo a empresa né que contratou pode ser também punida. enfim né é são é, é justamente isso para incentivar mesmo né para é, por uma pressão na empresa que ela é, estabeleça mecanismos internos de educação e de combate a isso interno né? se ela descobrir ela demita o funcionário ela denuncia a autoridade né para que é, esses atos é, efetivamente não ocorram. E um dos incentivos que foi dado né, para esses programas de integridade, né, então, além né, de você realmente conseguir prevenir e não ser pego em algo que pode lhe dar uma consequência muito forte, é, é uma atenuação é um atenuante. É, na imposição. Então, a existência de um programa de integridade efetivo é, pode dar, ser um atenuante. Então, a lei esclareceu, inclusive, que esse atenuante pode chegar até a ordem de 4%, né, de você diminuir em 4% o valor da multa, em, é, ou melhor, né, retirar daquele percentual de 20%, até 4% você retirá-lo. E. É, e uma questão importante também é que ele trouxe alguns elementos desse programa de integridade, porque não basta ter algo formal né, para inglês ver, né, já que a gente está falando aqui né, do do programa aqui, né? É, é, não é uma coisa aí para in, para ou para autoridade ver, né? Falar ah, a gente tem lá um programa e faz uma apresentação em PowerPoint linda lá, né? É, tem uma pasta super chique, né? Mas que não, não seja um programa efetivo, que envolva efetivamente a empresa é, como um todo, né? Então aqui e aqui veio bem, né? Ele veio segundo as práticas. Eu também não vou cansá-los, não vou entrar em profundidade, mas é, o que é importante é um programa efetivo. Significa que ele tem que ter um regimento interno, um código de ética interno, ele ser seguido, ter é, reuniões seguidas, ter mecanismos internos, né, comitês que possam pegar ou não esses atos. Enfim, né, isso não é só um regimento bonito, né, copiado aí da internet, mas é ele efetivamente ser implementado e ser seguido. Outra, outra questão importante também, e aí já me aproximando do, do fim, é a questão da, do programa de leniência, né? ou seja, essa delação premiada, que todos viram que para esse tipo de conduta, assim como, por exemplo, todas as questões concorrenciais, é, é muito difícil você conseguir punir né? e conseguir evidências, conseguir comprovação sem essa delação premiada esse caso aí do, da Petrobras também novamente é, é, é bastante é, simbólico dessa importância né, das delações premiadas para você conseguir é, é, pegar as empresas né? e aqui também tem todo um programa de leniência que ele é tem um parentesco na verdade ele é totalmente é, inspirado é, na, no, na lei concorrencial, né, com algumas desvantagens, no entanto, e aqui vai novamente aqui vai necessitar mesmo é, de um de uma grande atuação conjunta, a meu ver, né, entre as autoridades administrativas e o Ministério Público, né, porque é, é, por, por, por uma desvantagem aqui, né, é, ao contrário do que ocorre com a lei é, é, de defesa da concorrência, aqui não foi garantida a imunidade penal. Então, aqueles que firmam o programa de leniência não tem automaticamente garantido a imunidade penal para as pessoas físicas envolvidas. É... É, é, é lógico que era um pouco mais difícil, porque aqui é tu, né, envolve necessariamente pessoa jurídica, é, e aqui os crimes né, são mais difusos do que os da lei concorrencial, mas, a meu ver, deveria ter né, todos os crimes correlatos das pessoas físicas envolvidas, né, porque, apesar de você punir administrativamente a pessoa jurídica, por trás dela tem uma pessoa física né, que cometeu aquele ato. E, é, e, e aí você ao confessar e ao admitir você pode estar incriminando uma pessoa física, né? E isso pode então gerar desincentivos à leniência, né? Salvo trocas de administração, né? Compras, é, aquisições, fusões, aquisições e em outros casos pode haver, né? Um desincentivo. Então seria importante. Dá para contornar. Né, dá para contornar, se você fizer uma atuação conjunta, usar o mecanismo da delação premiada, né, o mecanismo penal, da lei penal, do mecanismo... Mas, para isso, demanda uma atuação muito, muito coordenada com o Ministério Público. Né. Então, aqui também tem algumas questões sobre a leniência. E uma delas que parece importante é a centralização absoluta do programa de leniência a lei federal a, a, O decreto acabou de fazer isso, então, o único órgão que vai firmar a leniência é a CGU, é a, é, a, é a Controleira Geral da União, e o Estado de São Paulo já havia feito isso. Então, o órgão apto a fazer a, a, o, o acordo de leniência é a corregedoria Geral da Administração, salvo se for a administração indireta, mas, para eles fazer também precisa ter uma uma concordância, né, com a CGA, e para os municípios, então, seria importante essa centralização. E por quê? É por uma, por duas razões, por, por três razões importantes primeiro lugar porque o sucesso da leniência da delação premiada está é, é, na questão da de uma segurança que se dá para a empresa, ou seja, ela ao fazer a, a delação premiada ela tem que ter segurança de que aquilo não vai vazar, né? O que aqui no Brasil, né, é um, algo quase impossível, né? A gente está vendo, né? Elas acabam, né? Mas né, o, é, sem, é, é muito importante que não vazem, embora, né? O Brasil está provando que mesmo com vazamento acaba compensando fazer, né? Mas enfim. Né? É, mas seria importante não vazar, porque é sigiloso. É, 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 seria importante então que ela tenha também uma segurança, que a partir do momento que é aceito, né, aquilo efetivamente ela vai ter os benefícios, né, para ter o um incentivo a, a, a adentrar. Então, e obviamente, né, quanto mais centralizado for isso, melhor. Em segundo lugar, para ter um controle sobre a autoridade. Né? Então também como essa centralização acaba -se tendo um controle sobre toda né, sobre toda a realização da alienência que pode ser uma oportunidade de corrupção também, né? então ou seja, você tem que ter um controle forte sobre essa sobre essa autoridade. Em terceiro lugar pela questão dos conhecimentos da, da expertise mesmo, né, de você estar negociando é uma negociação complexa, é que é importante então essa centralização. Então esse modelo de regulamentação deve levar em consideração isso. E é bastante importante. E finalizando essa questão, é a questão cadastral, ou seja, também são criados pela lei cadastros de empresas punidas é, e reforçados aqueles cadastros de empresas inidôneas né, que são aquelas que descumprem que são punidas por descumprimento à lei de licitações a 8666 então além é, então, de, de ter esse cadastro das empresas declaradas inidôneas tem também as empresas punidas por essa lei e aqui é, se criou um mecanismo interessante que é uma comunicação entre os diversos cadastros, né, de você ter uma comunicação entre o cadastro federal, o cadastro estadual e os cadastros municipais. Então essa é uma questão polêmica, né? É se esses cadastros devem ser únicos ou devem ser descentralizados? É, e aí eu não vou entrar nessa polêmica que é gigante, né? Ou seja, se uma empresa, por exemplo, punida por um, um órgão federal, é, também teria é, seria impossível a administração pública Estadual ou municipal contratá-la, ou vice-versa. É, ainda é uma questão mal resolvida. Mas a lei parece ser um elemento a mais no sentido dessa uniformidade, ou seja, se ela for punida numa unidade da federação, as outras também estariam proibidas de contratar com elas. O que, lógico, tem várias questões polêmicas aí, de questões de harmonia federativa, agora, sem dúvida nenhuma, no sentido de combate à corrupção, parece ser um modelo mais efetivo. E a lei aponta para esse caminho e então é, é tanto na regulamentação federal então ele, ele pode ser alimentado por todos os entes da federação isso foi feito também na regulamentação do cadastro estadual e a ideia é, é justamente nessa regulamentação municipal é que ao invés deles criarem né, cadastros municipais eles até alimentem esses outros cadastros né essa é a ideia até para eles não terem gastos né e, e se valerem dessa estrutura já criada então, com isso, é, esses seriam quatro pontos, né, polêmicos que de, demonstram a necessidade de regulamentação e, principalmente, por ela ser um instrumento auxiliar da regulamentação e da implementação da lei. E lembrando é, que é, essa é uma obrigação importante para os órgãos da administração, não apenas por permitir, por exemplo, né, é, é, um desincentivo em maiores empresas incorrerem em, em corrupção, por permitir a que eles possam posteriormente entrar com ações de ressarcimento, ou mesmo nesses programas de leniência, isso é muito importante. Isso foi regulamentado dessa forma e já vinha sendo implementado dessa forma. É, é, o entendimento de que também, quando a empresa faz a delação premiada, a leniência, né, então ela, ela, vamos dizer... É, é, dedura né, os demais, os demais é, envolvidos e traz as provas, né, auxiliando a, co, a, a, a condenação, ela também, além de trazer todas as provas, ela também faça um, um, um ressarcimento, ou seja, ela vai ter um benefício, que vai ser uma redução da multa. Né, provavelmente não vai levar, por exemplo, uma pena de inidoneidade, etc. Porém, ela, ela vai ter que devolver integralmente os valores, é, o prejuízo causado ao Estado. Então, é uma forma do Estado se recobrar também. Né? Ou seja, ele pode se recobrar tanto no âmbito do acordo de leniência quanto também se recobrar, recobrar propondo uma ação. Então, tudo isso parece ser muito importante, do cunho preventivo e de reparação, né? porque o orçamento seja recomposto. E não bastasse tudo isso, deve-se lembrar aos entes administrativos que aqui também se criou um poder especial o Ministério Público porque ele, além de poder ele poder entrar com essa ação né, de ressarcimento posterior à, à ação administrativa aqui tem uma novidade grande essa novidade grande é o seguinte é que se na omissão do poder público da administração pública é, federal estadual municipal é, o Ministério Público pode inclusive é, é, fazer esse processo administrativo de responsabilização impondo essa pena essa essa multa administrativa impondo a sanção né, de inadoniência etc o que é uma novidade no ordenamento porque até então em nenhum dos outros casos né, quando há, há sanções administrativas né, o Ministério Público pode até cobrar de administração de não fazê-lo mas não pode substituí-la é lógico que não essa é, é, seria uma última raça né, seria algo em última instância ninguém não seria nem bom nem para o Ministério Público que isso ocorresse mas é uma vamos dizer um poder a mais que é dado e um incentivo a mais, então, para a administração pública realmente se aparelhar e colocar é, e implementar essa lei. Enfim, né, com, com isso, é, pedindo até desculpas aí se eu avancei um pouco no tempo, né, é, é, parece ser bastante importante então, esse programa e principalmente a implementação dessa legislação. Muito obrigado, então, mais uma vez, ao convite. Bom, antes de deixar, após a apresentação. Excelente, doutor Pfeiffer, a palavra a ser passada para o um assunto tão importante que é o nosso orçamento. É, eu queria propor para todos nós uma reflexão e, e e pontuar duas coisas em relação à apresentação do doutor Pfeiffer. A, o primeiro apontamento é, é em relação ao que ele tão bem falou, né? e ontem até conversava com o querido Marco Martorelli, que tá, foi presidente da Academia Conos de Agosto tantas funções importantes aqui no estado e nos prestigiar hoje com a sua presença. Eu comentava com ele ontem na hora do almoço que uma das coisas que me que pelo menos para mim parece um problema na no, no nossa estrutura federativa e na maneira com a qual a gente combate corrupção é, e tenta fazer compra pública e tenta fazer qualquer tipo de questão administrativa é que muitas vezes a gente acaba por tratar de maneira igual o município de Quixeramobim e a União. Só que o município de Quixeramobim não tem assessoria jurídica. O município de Quixeramobim não tem um procurador municipal. Ele tem um escritório contratado, que muitas vezes é o escritório da mulher do prefeito. O município de Quixeramobim não tem estrutura técnica. Enquanto a União tem a AGU, tem 500 mil ministérios, vários jornais que fiscalizam, a imprensa fiscaliza o Ministério Público Federal. E Quixeramobim não tem um promotor na cidade. Tem um promotor que cuida de várias cidades que está ali em Quixeramobim, no interior de um estado pobre. E a lei anticorrupção, nesse ponto, tem que ser compreendida nesse contexto. nossa conversa ontem, né, Marco, era em relação à lei de licitações. Porque a gente acaba. É, a mesma lei que vale para o Ministério das Cidades comprar um bilhão em VLT, vale para Mubin comprar caneta. E aí o. E, e esse é um ponto. E aí na lei corrupção, e acho que isso é, a do Dr. Pfeiffer demonstra muito, a, a gente tem que manter isso em mente também. Em todas as questões, toda a legislação que a gente faz de combate à corrupção. A de corrupção, representa um poder tremendo. Né? Ela dá ao Estado um poder tremendo e importante de punir a empresa. E esse poder tremendo, é, eu cito sempre o grande filósofo Homem-Aranha, que ele fala com grande poder vem grande responsabilidade. Né? E, e, e é verdadeiro. Porque na verdade, a partir do momento que você tem um poder, na questão estatal, todo poder é um dever, né, é um poder dever aí é de punição da empresa corrupta, e esse poder vai de multas gigantescas, excepcionais, esse poder está consigo uma responsabilidade de aplicar essa multa de maneira parcimoniosa e de maneira segura. E acho que essa, essa iniciativa, que é a iniciativa do Fórum de Combate à Corrupção aqui do Estado de São Paulo, do FOCO. É, que une diversas instituições de combate, de, de combate à corrupção e à lavagem de dinheiro, para levar a regulamentação aos municípios, ela é muito importante, eu acho que ela vale uma reflexão de todos nós, no sentido de que é muito importante a maneira com a qual essa lei será regulamentada nos médios e pequenos municípios, não só no estado de São Paulo, como no Brasil como um todo. Porque, se a gente imaginar que Quixaramobim pode aplicar uma punição de 60 milhões para uma empresa e mais, pode alimentar com a sua punição o cadastro federal de empresas punidas, e assim acabar fazendo com que essa empresa não consiga contratar com a União, quem sabe, a gente acaba, no caso, é, que já estava isso na Lei de Licitações, foi a interpretação da Lei de Licitações também, a gente faz com que o município de Quixaramobim tenha um poder extraordinário sobre a empresa porque tem empresas milionárias, bilionárias, temos agora o caso das empresas da Lava Jato, que vivem de contratar com o Estado. E é importante que o Xamobim tenha poder, é óbvio, para que não tenha corrupção em que o também. Mas esse poder tem que ser lá aplicado de maneira muito consciente. Lembrando que o não tem apoio técnico, não tem corpo jurídico próprio. Então, a concentração, talvez, de poder no, no controlador geral ou no prefeito que seja, nos pequenos municípios, é uma iniciativa que a gente vem buscando. Assim como que os municípios ponham em seu decreto que todo o processo que ele for abrir da lei anticorrupção, ele comunique o Ministério Público. Por que ele comunica o Ministério Público? Porque talvez o Estado de São Paulo não precise, quando a corrigidoria está no meio de um processo, comunicar o Ministério Público por enquanto. O Ministério Público vai discordar, eles acham que precisa mesmo assim. Mas por que é mais importante que Xaramobim Comunique. Porque Kishinamobili não tem corpo técnico, fiscalização e estrutura para fazer, essa, para fazer esse processo com a mesma uniformidade e segurança que o Estado de São Paulo, que é a União, ou que o Estado do Rio de Janeiro, ou que o Estado de Minas Gerais. Então, acho que a gente tentar também, é, na aplicação dessas leis anticorrupção, tratar desigualmente os desiguais. É uma questão importante para que a gente consiga fazer com que a aplicação da lei anticorrupção e das demais normas, das novas normas de combate à corrupção, seja, de fato, uma aplicação segura e eficiente. Esse era um ponto. E o outro ponto que vai em pergunta para o Dr. Pfeiffer, o Dr. Feiffer, que me perguntaram quando eu dava monitoria semana passada, e isso me ficou na minha cabeça e não consigo sair, porque eu não consigo responder a essa pergunta. É, há uma proposta de um partido político que vai. Que vai agora à Câmara dos Deputados, de que os partidos políticos possam ser extintos se receberem propina, né, se for comprovado que o partido se beneficiou de corrupção. É uma proposta muito polêmica, até porque temo que, se for aplicada em sua extensão total, ficaremos sem partidos políticos. É, mas o problema. E aí, o, o aluno que me fez a pergunta me, me fez refletir muito sobre uma, uma questão. A lei de corrupção, ela diz o seguinte, que será punido toda aquela instituição que receber benefício com parte da corrupção, ou seja, você não precisa ser o corruptor, né? a empresa beneficiada. O Dr. Pfeiffer bem colocou isso no caso daquela empresa que contratou a transportadora, e o motorista transportadora pagou a propina, tal. Ou a empresa que contrata um despachante, que é muito comum e esse despachante paga a propina. Quando a empresa é beneficiada, ela responde para a lei de ela responde para a lei anticorrupção de maneira objetiva. Ela não tem que ter comprovado a culpa. Se o ato a beneficiou de alguma maneira, se aquele ato corrupto a beneficiou de alguma maneira. E se esse ato é um ato previsto como ilegal na lei corrupção, ela responderá. Ponto. A lei também diz que não precisa ser empresa. A lei diz que é equiparada às empresas toda associação, toda a fundação. Partidos políticos são associações. E aí a minha pergunta é... Dr. Pfeiffer, e aí vai a todos, que eu não sei a resposta. Ele me perguntou na sala, me quebrou, eu fingi um ataque cardíaco e saí. É, enrolei o menino, porque eu não tinha ideia do que responder para ele. Se a lei diz que empresas, é, que, que a lei é de corrupção, não se, não se, não se, não se vale apenas para as empresas, mas também as associações, sendo partidos políticos as associações, e sendo comprovado que partidos políticos receberam propina, ou receberam doações como fruto de ato de corrupção, ou seja, benefício como fruto de ato de corrupção, poder-se-ia dizer que cabe a aplicação da lei anticorrupção em relação a partidos políticos? E se sim, lembrando, e aí se sim, a questão é que existe a multa e existe também a possibilidade, como o Dr. Pfeiffer bem falou, da dissolução do partido na justiça, obviamente em última análise, depois de muita reincidência, tal, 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 o que caberia estando contida na proposta partidária de extinção do partido é, por recebimento de propina. E aí, minha pergunta ao Dr. Pfeiffer, e eu sei que talvez ele não consiga responder como eu não consegui na aula, e aí é uma reflexão a todos nós: se talvez a lei de corrupção possa ser aplicada inclusive aos partidos políticos, porque é uma hipótese que ela não veda expressamente, e a figura jurídica do partido sendo associação. Talvez pudesse se encaixar aí. Agora a fria é sua, doutor. Tá, eu, vou, eu vou só fazer uma proposta, eu vou, vou responder, é, só que eu só vou passar aqui a palavra ao, ao outro expositor, porque já estamos um pouco adiantados, e a gente vai fazer, ao final da, da, da palestra dele, um, um espaço para debate. A gente já inicia com a resposta a essa, essa provocação. Tá bom? Mas para ele. Bem, muito obrigado, é, doutora Eunice, pelo convite de participação aqui no evento. O Nós que trabalhamos juntos no passado na EMPLASA, eu tive um grande prazer em trabalhar com, com você, se me permite chamar de você, porque era uma companheira agradabilíssima de trabalho, com a qual pude aprender muito. E Então, estou muito honrado em estar presente aqui. E, infelizmente, o Roberto, que me acompanharia nessa apresentação, está num projeto que o Sauré acabou de mencionar. É, agradeço também aqui a presença e a companhia de vocês. O é, o Roberto é, um, é, é muito bom para mim estar presente com vocês. Vocês me deram uma aula sobre o assunto e me sinto muito confortável em é, participar de um governo com pessoas tão preocupadas com questões tão eminentes, tão importantes como a transparência, como o controle da corrupção, que acho que é uma chaga que nós precisamos extirpar ou pelo menos transformá-la não num mal endêmico, mas numa simples micose, e, e a gente tem que trabalhar para que isto ocorra no dia a dia. É, antes de começar aqui a minha apresentação propriamente dita. Eu, eu queria também agradecer o pessoal da TechReg que colabora conosco já de muitos anos, é, principalmente no Inovadeia, uma, uma programação mensal nossa. Então, eu agradeço a vocês também pela colaboração e pela gentileza de sempre em fazer as ponderações aqui nas apresentações. É, eu sou economista, é, estou aqui no berço da, da legislação, está certo? E, mas eu queria, antes de mais nada, dizer que nós somos, eu tenho mais de 30 anos de, de trabalho em governo, para falar a verdade, mais de 35, escondi 5 para não dar ideia que eu sou tão velho, mas eu tenho, é, nesses anos todos, é, a, o que a gente procura recolher da nossa vida profissional, mesmo da vida pessoal, é um pouco da inspiração. Aquelas pessoas que conosco trabalharam e que representam valores, símbolos, maneiras de agir, maneiras de se comportar, que são maneiras que nos agradam. E duas pessoas que eh, foram fundamentais na minha carreira eh, estão profundamente ligadas a esta casa. Que, então eu queria humildemente homenageá-los. O primeiro é o Dr Eurico de Andrade Azevedo, que foi secretário de planejamento, foi presidente da Emplaza, foi fundador da EMPLASA, fundador do CEPAN, da Fundação Prefeito Faria Lima, com o qual eu tive a honra de trabalhar e que me ensinou sempre que um sorriso nos lábios não significa fraqueza, pelo contrário, significa proposta de engajamento. Ele já se foi, mas ficou para sempre, pelo menos para mim e para aqueles que, com quem eu procuro trabalhar, passar esses valores maravilhosos que o Eurico me passou o outro é, é, mestre para mim que felizmente ainda está entre nós é o Alaor Café Alves o Alaor Café Alves foi vice-presidente da Emplaza e me conduziu na época à condição de gerente trabalhei com ele alguns anos e também aprendi com o Alaor Café Alves a chamar a ler o espírito da lei porque muita gente se esconde na letra fria e ele falou que isso aí não deve ser, não deve existir então ele instruía aqueles que com ele trabalhavam a é, Fixar-se mais no espírito da lei. E isto eu procurei é, trazer para o todo da minha vida profissional. Então, é esses dois grandes alunos é, no passado e que hoje são professores, um deles já se foi e o outro está presente aqui conosco, eu acho que eles compartilham, sentaram em carteiras que vocês hoje podem estar sentando, e eu diria que vocês devem ter muito orgulho de estar numa universidade, numa uma universidade de São Paulo, na Faculdade de Direito, que. Teve pelo menos esses dois grandes elementos que eu pude conhecer e admirar pessoalmente. Vejo aqui também alguns outros companheiros de governo, e não vou. O Floré falou que aqui é difícil de enxergar. Na idade dele é difícil de enxergar, imagine na minha, está certo? É difícil de enxergar a primeira, primeira fileira. Mas eu quero mandar um abraço a todos eles, e a minha apresentação ela é, eu sou como disse um economista né eu fui solicitado aqui pela professora Leonice a falar um pouco sobre a economia do conhecimento então eu queria é, primeiramente falar um pouco sobre o que é essa economia do conhecimento e na sequência é, falar como é que ela se articula com a questão é, da, do, do legislador que seria o final da minha apresentação então vamos é, começar aqui é, com a apresentação, falando um pouco que existe, no momento, uma confusão se nós estamos numa era de mudanças ou numa mudança de era. E isso é muito importante nós entendermos, que nós é, estamos numa uma coisa mais complexa de uma simples era de mudança. Tem uma frasezinha que eu gosto de falar. Que é essa daí, né? Quando a gente pensa que sabe todas as respostas e vem o um mundo e muda as perguntas. Nós estamos no momento onde o mundo mudou as perguntas. E aí a gente está preparado para uma série de, de respostas que a gente não sabe como dar, não está no manual. Eu vou falar um pouquinho sobre essas coisas que não estão no manual. E, pra, e dizer a vocês, a todos nós que estamos no mercado de trabalho neste momento, que nós fazemos parte de uma geração muito especial, uma geração especialíssima, porque não é muito frequente nós termos mudança de era. Para vocês terem uma ideia, a última mudança de era ocorreu há mais de 250, há cerca de 250 anos, quando encerrou-se a era agrícola e se iniciou a era industrial, a primeira onda da era industrial, por volta de 1770 75. Então foi a última grande mudança de era. A mudança de era significa isso, mudam as perguntas. Não é uma simples questão retórica. É, então, eu queria, primeiramente, dizer, por que a gente fala que estamos numa mudança de era? Porque, se vocês observarem, na era agrícola, o insumo líder, o ingrediente líder era a terra. O proprietário de terra ele mandava ele fazia ele fazia acontecer quando é, e essa era agrícola foi muito longa ela vai lá de oito mil antes de cristo dez mil antes de cristo segundo alguns autores e, e vai até o, o início né, em meados do século XVIII. foi uma grande era uma era muito longa onde as coisas aconteciam mais devagar quando é, se inicia a era industrial por volta de meados do século XVIII, as perguntas mudam. Vocês imaginem alguém chegando numa cidade, né, começa uma uma revolução urbana, industrial. As pessoas chegam na cidade e quais são as qualificações que essas pessoas têm? São qualificações mais ligadas ao campo. Eu sabia plantar, eu sabia colher. Só que isso numa fábrica pouco importa. Tanto é que nesse momento, no início da, da consagração da, da, da do modelo industrial de viver no início do século XX. É, o que acontece? As indústrias é, colocam dentro dela uma escola para ensinar as pessoas sobre o que elas precisavam fazer, porque não havia no currículo nada parecido, porque nós estávamos saindo de uma era totalmente diferente, com outras perguntas. Por mais brilhante que fosse aquele, é, aquele funcionário na, na era rural, na era agrícola, aquilo pouco servia numa sociedade urbana industrial. E, Porém, quando a gente muda de um modelo agrícola para um modelo industrial, fica aquele modelo mental agrícola durante muitos e muitos anos. Isso é difícil de você apagar. Você não apaga isso de uma hora para outra. A pessoa estava acostumada durante séculos a ser controlada pelo relógio biológico e passa a ser controlada pelo relógio de ponto. Vocês imaginam para as pessoas que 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 paulada que é esse tipo de mudança? Mais para frente, nós estivemos, dentro da era industrial, tendo uma série de ondas novas que foram melhorando, aprofundando, até que, muito recentemente, é, nós estamos vivendo uma mudança de era. E essa era nos pegou. E ela é muito mais complexa do que a anterior. A última mudança de era tinha uma população mundial em torno de 800 milhões de pessoas. Essa mudança de era tem uma população atual é, que aproxima-se já de 7, 7, milhões, 7 bilhões e meio de pessoas é a população de hoje. É, se antigamente nós lidávamos com uma complexidade, com uma população de 800 milhões, imagine o que é lidar agora com uma mudança de era, com uma população é, acima de 7 bilhões e, mais do que isso, uma população hiperconectada. Antigamente não havia essa conexão. As coisas, as notícias para circularem, as mudanças para circularem demoravam muito tempo. Hoje não, elas circulam a jato. E isso vai implicar muito naquilo que eu falei ali na sequência, que é como é que o governo vai se postar em relação a essas grandes mudanças. É o conhecimento ele é um ingrediente que, além de ser o um ingrediente líder, como é que a gente fala que um, que um, um conhecimento ou um insumo qualquer é o um insumo líder? É quando ele é o responsável. Pela maior geração de riqueza. Ou seja, se vocês analisarem o PIB mundial hoje, vocês vão ver que o PIB mundial hoje tem como seu principal elemento de formação de riqueza o conhecimento. Por isso é que se diz que nós estamos na era do conhecimento. Na era agrícola, o PIB era formado basicamente pela terra e os insumos que dela provinham. Na era industrial, o capital era o grande comandante. Tinha toda uma cidade por fazer, indústrias por fazer, eletricidade por fazer. Então, isso fazia com que, naquela época, o capital fosse o insumo líder. É, e o conhecimento, em particular, ele tem duas características muito distintas dos demais. Primeiro, ele é intangível. E aí já, já complica um pouco, até na questão da transparência, na questão da corrupção. A gente sabe muito disso, que muitas empresas corruptas falam, não, isso foi feito um serviço. Eu, eu, eu prestei um serviço. Esse serviço é intangível, então é muito complicado para a gente mensurá-lo. E a segunda questão da, da, do conhecimento, que é super importante, é que ele é um, é um ingrediente, é um insumo que se multiplica com a divisão. Imaginem só: quanto mais eu divido o meu conhecimento, mais eu ganho. É, ao contrário de qualquer bem material que eu fosse dividir eu poderia dividir com você uma folha de papel eu ficaria com a metade e você com a outra metade então nós estaríamos ficando herdando apenas a metade do que tínhamos antes o conhecimento não o conhecimento se multiplica é, com, com, conforme eu vou compartilhando com outras pessoas se eu tenho uma ideia compartilho com outras pessoas provavelmente dali eu agariarei novas ideias outras pessoas novas ideias e aí vai para frente e isso é muito importante essa segunda característica da multiplicação pela divisão porque ela vai é, é, vai Impactar muito, muito fortemente no jeito que o, que o governo se organiza hoje em dia. Ele não foi feito para multiplicação a partir da divisão. Então, nós temos que repensar isso. A gente vai falar um pouquinho daqui a pouco sobre essa questão. É, o conhecimento, como eu disse a vocês, é, para não falar assim, aquele professor é, veio lá. Falar sobre a economia do conhecimento e falou que o conhecimento é importante. Então, é, eu trouxe. Nós temos vários indicadores disso, mas eu trouxe apenas um porque ele é muito sintomático. É, a Standard Poor's, que ontem brindou o Brasil com a manutenção do seu status de privilégio, de, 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 de grau de investimento, é, ela também tem uma, ela tem um trabalho no qual ela foi acompanhando ao longo dos tempos como é que o, a, a riqueza de uma organização, ela, ela, ela falou aí sobre as 100 maiores organizações do mundo. As 100 maiores empresas do mundo, elas tinham até 1975, quando eu avaliava a, a, o seu grau de riqueza, vocês percebem ali que os ativos, deixa eu ver se eu aperto direitinho aqui, o ativo tangível, essa parte que eu consigo mensurar, tocar, essa parte representava 80% do valor de uma, de uma organização, e eu estou falando ali das 100 maiores organizações do mundo. Se vocês observarem, rapidamente, os ativos tangíveis, que eram marginais, o conhecimento, ele era marginal, passou para 32 em 10 anos, depois deu um salto em 95 para 68, para 80 em 2005, e por aí ele vai se aproximando cada dia mais é, de ser o, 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 o digamos, do, do seu ponto de equilíbrio, porque mais que isso ele acabaria com o ativo físico, o que é impossível fazer. Não é? Mas de qualquer maneira, eu gostaria que vocês olhassem, porque isso mostra que nós estamos numa mudança de era, e ela é muito recente. Às vezes as pessoas perguntam, mas por que, que o meu chefe não percebe que nós estamos numa mudança de era? Porque ela é muito recente. A mudança de era agrícola para a era industrial durou 100 anos. Isso não acontece de uma hora para outra. Se nós nascêssemos daqui 50 anos, nós já estaríamos numa consagração total da era do conhecimento com outras práticas, outros métodos de trabalho. Mas nós estamos numa transição para o bem e para o mal. E Épocas de transição são dolorosas, porque a gente sabe muito de, que não, de coisas que não, não será solicitadas, essas coisas não serão solicitadas no futuro. Vamos falar um pouco então sobre as marcas da nova era. O Peter Drucker, que é o maior, eu diria que é o pai da gestão moderna, ele é, foi o primeiro a falar já na década de, de 60. Ele falou sobre o trabalhador do conhecimento. Ele falou: vem, vem aí o trabalhador do conhecimento e esse vai ser o, o principal trabalho do século do final do século 20 e do século 21. É, e ele diz o seguinte: que o maior desafio da gestão do século 21 e portanto da gestão pública também, ela está englobada aí? Ele até mencionava isso em palestras. É, será conseguir elevar a produtividade do trabalhador do conhecimento? Nós, nós aqui trabalhamos com conhecimento. Nós somos trabalhadores de conhecimento. Na mesma proporção que elevou a do trabalhador manual, do trabalhador braçal. Os métodos para tal, no entanto, serão totalmente distintos. Uh, o que ele quer dizer é o seguinte: não adianta nós tentarmos melhorar a gestão pública usando métodos antigos. Nós temos que usar métodos novos. E esses métodos novos estão sendo descobertos aos poucos. Nós estamos tateando. Essas duas legislações apontadas há pouco já são fruto desses novos métodos. Elas não existiam quando eu comecei a trabalhar. Elas não existiam até recentemente. Elas são novos métodos de coibir a complexidade do mundo moderno, este mundo de mais de 7 bilhões de pessoas, este mundo que não pode ser uh, gerido com práticas mais simples, mais é, inocentes, né? Tem que ter também instrumentos é, compatíveis com a complexidade dos nossos dias. É, então eu, o que motivou, digamos recentemente, essa mudança de era do ponto de vista tecnológico? Nós temos uma explosão de, da tecnologia barata. Nós temos hoje smartphones, impressoras 3D, robôs, é, microcomputadores. Fibra ótica, supercomputador, tudo isso a preços muito mais razoáveis do que era antigamente. Antigamente, quando eu comecei a trabalhar, professora, é, computador era coisa de milhão de dólar. Hoje eu compro na Casas Bahia em 24 prestações sem acréscimo e mais ainda. Eu posso começar a pagar somente daqui a seis meses. Então, essas questões são muito mais do que mudanças tecnológicas. Isso não é mudança tecnológica, isso é mudança de hábito. Porque eu extraio de uma centralização de tratamento de dados e coloco na mão de cada um a possibilidade de criar, de inovar a preços muito competitivos. E a gente vai ver um pouquinho na sequência como é que isso se revela, é, na verdade, no dia a dia. Mas não é só tecnologia. É, a tecnologia. Por si só, ela viabilizou uma série de novos negócios. A tecnologia era assumida, até há pouco tempo atrás, como uma maneira de eu fazer o mais rápido aquilo que eu já sabia fazer. Isso hoje em dia não basta. A tecnologia. Para a automação, ela continua sendo importante, obviamente. Tudo que a gente puder fazer mais rápido, melhor, nós gastaremos menos, ainda mais com tecnologias baratas. Só que isso não basta. Hoje em dia, a tecnologia ela nos ensina a inovar. O principal é, instrumento propiciado pelas novas tecnologias baratas disponíveis. E cada vez mais disponíveis. Uma impressora 3D, por exemplo, até há pouco tempo atrás, custava mais de 100 mil dólares. Hoje nós já encontramos nas feiras de tecnologia coisas por 3 mil dólares, 2 mil dólares. Ou seja, brevemente nós vamos ter impressoras 3D pelo preço de uma impressora convencional. Então, é, o que nós temos de um lado? Novas tecnologias e novos modelos de negócio. A parte do modelo de negócio é é que nós devemos nos centrar, porque o governo ele não é um produtor de tecnologia, mas ele, ele é, primeiro, ele é um regulador de modelo de negócio e ele pode propiciar novos modelos de negócio, você citou alguns, o, o, o Rafael citou outros, modelos de negócio novos que os tempos exigem, os tempos demandam para um governo mais atento. Bem, é, por outro lado, o cenário é, não é só risonho, a era do conhecimento, com essa época da hiperintegração, ela também nos traz a insatisfação da cidadania, ela nos traz aquecimento global, lavagem de dinheiro, choque de gerações e todos os outros problemas de, é, do, do dia de dia. novas doenças, controle social crescente. Essas questões todas acabam conflitando umas com as outras. Não é tranquilo, não é uma orquestra. Isso não é uma orquestra. Isso quem, Aliás, quem me falava sempre isso... Era o professor Alaor Café Alves. Ele dizia: o mundo não é uma orquestra, o mundo é um cabo de guerra. Alguns puxam para um lado e você puxa para o outro. O que nós temos que instrumentar é o lado do bem, é o lado do, da, da, do avanço, é o lado da transparência, o lado da, da gestão correta dos bens públicos que não nos pertencem. Então, essas questões todas, elas ficam nesse conflitão. O que nós temos hoje em dia, então, é um conjunto de coisas muito boas. Tecnologias e modelos, e um conjunto de aflições que nós, nós Estado, temos que aprender a gerir. Então, é, é isso daí, é, esse, esse, esse conflito, como eu mencionei até agora há pouco, é que vai nos obrigar a é, trabalhar com métodos diferentes. Eu não vou conseguir solucionar esses conflitos usando métodos antiquados. Vou dar uma rápida passada sobre isso daí. Por que, que os governos estão em cheque os governos, eu estou falando porque é o nosso metier mas as organizações privadas também estão em xeque. Vocês observem, eh, se vocês pegarem a lista das eh, 100 maiores empresas eh, desde a década de 70, muitas delas não estão mais neste ranking. Muitas delas até sumiram. Por quê? Porque elas não perceberam que elas estavam em xeque. E essas empresas eh, inovadoras tomaram lugar de empresas que antigamente se consideravam é, quase que imortais, perenes. né? Isso, não, infelizmente, para elas não se revelou verdade. E aí eu vou citar essa frase do reitor da Enseade, é uma ONU universidade de administração, ex-reitor da Enseade, diga-se de passagem, é, ele é... A ECEAD seria a Harvard da Europa, né, uma, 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 uma instituição é, respeitadíssima pela, pelos gestores, de uma forma geral, no mundo inteiro, e gestores públicos também. Existem muitos cursos é, feitos aqui pela Universidade de São Paulo que se encerram no ECEAD. E ele dizia o seguinte, né, diz ainda, a maioria das organizações não morre por fazer as coisas erradas, e sim por insistir em fazer as coisas certas por um período demasiadamente longo. O que, que é fazer a coisa certa por um período muito longo? É pegar o jeito que eu trabalhava até alguns anos atrás e achar que aquele jeito de trabalhar não vai ter problema. É o famoso em time que ganha, não se mexe. Já dizia Filipão antes do 7 a 1. Tá em time que ganha, não se mexe. A Alemanha é que tem que ficar preocupada, não é isso? Então, é, as marcas dessa nova era, para o bem e para o mal, elas vão implicar numa reinvenção do setor público. Se nós, que aqui, eu há mais de 35 anos, há mais de 30 anos, é, defendo ardorosamente o Estado, quando eu comecei a trabalhar e com esses mestres que eu pude apontar, esse sentimento só aumentou, nós temos que ter, é, eu não sou adepto de Estado grande, Estado pequeno, eu sou adepto de um Estado inteligente. Se o Estado não for inteligente, ele some do mapa. Então, nós temos que ter Estado inteligente. E nós vamos falar um pouco agora sobre os desafios para que o Estado seja um ente inteligente, que nos dê é, conforto e orgulho. Primeiro, é, o que está sendo posto em xeque? O, o Estado está sendo posto em xeque na sua parte estratégica, na sua parte gerencial, na parte tática e na sua parte operacional. Vamos ver um pouquinho por quê. Primeiro, quando o você tem modelos de negócios inéditos sendo lançados de uma maneira absolutamente sem precedentes. O Estado ele tem que entender desses modelos de negócio, senão ele não vai conseguir coordenar, planejar e regular. Como é que eu vou coordenar, planejar e regular alguma coisa que eu nem sei que está acontecendo? Isso isso está acontecendo. Eu vou dar aqui uns pouquíssimos exemplos porque o tempo que a gente dispõe é muito limitado, né? Mas eu vou dar alguns aqui. É, esse Airbnb. Alguém aqui já ouviu falar no Airbnb? Alguém, quem ouviu falar, levanta a mão aí, por favor. O Airbnb, é, ele é, um, é, uma, é uma empresa nascente, tem poucos anos, mas que com certeza estará entre as 100 maiores no próximo levantamento decenal que ocorrer. O qual é o negócio dela? Ela aluga espaço diretamente do proprietário ao cliente interessado. Eu me cadastro, eu quero alugar um imóvel qualquer, é, vou viajar. Para o Brasil ou para fora do Brasil, quero alugar um imóvel, falo diretamente com o proprietário. O proprietário já está cadastrado. É, da mesma maneira, se eu quiser alugar um imóvel é o meu, vou passar uma temporada fora do país, quero alugar o meu imóvel. Eu faço tudo isso transacionando diretamente com você. Aí o governo? O governo tem que saber disso, porque senão o governo costuma tributar o hotel. Mas como é que ele vai tributar isso? Mas não é só a parte de tributação, que é sempre onde o governo é melhor. Eu estou falando também na parte de atração. Eu quero atrair essas empresas para o meu estado. Eu quero, é, o São Paulo concentra hoje 60% das startups do Brasil e eu quero que elas continuem vindo para cá. Então eu preciso saber qual é esse modelo. Eu não posso ser surpreendido. Eu quero saber desse modelo. É, a Airbnb ela foi é, legalizada. Aqui foi legal, a turma da Tecrega aumentou bem, nem eu conseguia ler o que eu escrevia antes, eles aumentaram legal. São Francisco, o, o, o município de São Francisco legalizou. Eles perceberam o seguinte, ó, não adianta eu ficar dando murro em ponta de faca querendo proibir. Tem, tem lugares que estão querendo proibir. Se eu proibir, continua existindo, só que ninguém fica sabendo. O, estado, o município de São Francisco, que é um dos, é, digamos, é o município líder em oferta e demanda, é, porque ali está o Vale do Silício, tá, o que, que eles fizeram? Eles legalizaram, eles fizeram um, um acordo, a, a, uma votação da Câmara de Supervisores da cidade, e falaram, vamos regularizar. A partir daí a Airbnb passou a pagar um certo imposto e a coisa ficou. É melhor eu entender isso do que eu fazer de conta que não existe. É, e isso eu estou dando um exemplo, mas a gente tem que pensar aqui em 50 negócios que estão surgindo desse tipo e que se a gente não se preparar para regular o Estado vai ser bypassado. e não é ruim, não é bom o Estado bypassado. É, não é bom, não é para o governo A, B, C o, D, A, B, C, D ou E, não é para o partido A, B, C, D ou E, é para a democracia. O Estado tem que ser forte, ele tem que manter o seu poder regulador, coordenador e planejador. Eu quero atrair esse tipo de negócio. Para o meu país, para o meu Estado. Depois, continuar aqui. É, esse você já conhece, né? 99 táxis. Quem conhece levanta a mão, por favor. Esse já é mais conhecido. Esse daí foi sensacional. Os taxistas, que não tinham rádio táxi, vibraram com isso aí. espetacular. agora sim, a tecnologia vai nos auxiliar. Espetacular, sensacional. É, aplicativo para táxi prejudica empresas. Por quê? As empresas tinham contrato com. Com, com empresas de rádio táxi, é, aquilo lá, de repente, o, o pessoal começou a, a perder lucratividade porque outras, outros taxistas sem, sem o rádio começaram a pegar negócio, isso tudo mexeu um pouquinho com aquele modelo de negócio. Mas e aí? As empresas tiveram que se, tiveram que se arrumar. As empresas de radiotáxi estão lançando seus próprios aplicativos. As empresas, é, as, as corporações que demandam serviço de táxi estão se entendendo diretamente com 99 Táxi e outras por aí. Mudou o jeito de falar, não adianta dar murro em ponta de faca. Agora, existe um outro serviço que é o Uber. Quem ouviu falar no Uber aí, levanta a mão. Uber. O Uber, o que é o Uber? É um serviço de contratação de motoristas. Diretamente, da mesma maneira da casa, eu, eu falo o seguinte: eu vou chegar é, em, no Rio de Janeiro, gostaria de saber quem que pode me pegar no aeroporto e me levar para um, Copacabana e eu pago 20 dólares. Acabou. O cara vai lá, ele está cadastrado, me leva para o local. Isso daí, os taxistas que adoraram o anterior colocaram Uber, Uber, o aplicativo que enfurece os taxistas. Se vocês lembrarem, recentemente teve um. Algum evento aí da Rede Globo televisão televisão, se eu não me engano com a Rede Globo, que eles contrataram os artistas pela Uber. Os taxistas fizeram uma mega manifestação, bloquearam o caminho ali na frente. Aí eu pergunto a vocês: vocês acham que vai dar alguma coisa, é, enfurecer? Não tem, não, tem, não tem jeito. Isso existe e acabou. Porque quando é uma relação. PIR, Tupir, ou seja, eu, eu diretamente com você, eu tenho que regularizar, porque se eu não regularizar, vai continuar ocorrendo. Não existe possibilidade do Estado estar presente na minha casa, na sua casa, e nem deve. Então, a questão é, eu vou considerar esse modelo negócio e vou fazer trabalho, vou trabalhar em cima disso. É, moral da história, está muito mais fácil empreender e difícil regular. Esse é o grande recado que fica, principalmente para... Quem trabalha com le, com, na, na parte legislativa. Né? E eu, eu dou um exemplo final desse aí. Ó, é um menino de 12 anos ganha 150 mil dólares vendendo gravata borboleta. Ele estava olhando lá na internet, achou que não tinha nenhuma gravata borboleta boa, falou: Pai, eu vou abrir uma fábrica de gravata borboleta. Mas como? Nós moramos num apartamento. Não tem problema, eu vou abrir. E começou a botar, vender pela internet produto de, baixa, é, de baixo valor unitário. Então ele começou a exportar isso daí. E hoje em dia ele tem ali cinco empregados. Ele, já tem, ele tem 12 anos e cinco empregados. Aí eu pergunto, pô, mas será que ele pode ter uma indústria dentro do apartamento dele? Ou será que eu vou ter que mudar o jeito de encarar o que é indústria, o que é apartamento, o que é local de trabalho, o que é local de residência? Isso tudo tem que ser, são coisas é, típicas de uma era de, de uma mudança de era. É típico. Isso não estava previsto lá atrás, mas eu preciso, eu preciso prever daqui para frente. É, a outra questão, a própria gestão pública. Né? Eu, primeiro falei do aspecto de regulação lá em cima. O aspecto é, é, que nós estamos falando aqui é o um aspecto maior, na, lá no alto da pirâmide. Agora vamos falar da base. Na base não, no meio da pirâmide, a, a parte gerencial. É, alguns, algumas coisas que a gente vê em jornal. Olha lá, é, por que, que existe uma nova agenda que o Estado tem que se muda, mudar para poder gerenciar? Pombo entra em presídio de São Paulo com o celular amarrado no corpo. Vocês, Isso daí, infelizmente, não foi um caso único. Isso foi um caso mais famoso, porque acho que foi o primeiro que foi pego. E, foi só, e só foi pego pela ganância de quem mandou o Pombo Correio levar lá no presídio. Porque botou um telefone pesadão, daqueles de primeira geração. Então o Pombo estava voando muito baixo. O, o, o chefe de vigilância lá do, do presídio conseguiu capturá-lo. Mas e aí? Como é que eu vou fazer? O que, que eu faço com isso? Está na lei? Pombo não pode levar celular? Não, a, a gente tem dificuldade até hoje de saber o que, que pode, até onde, até onde vai o direito do preso de ter acesso a alguma informação. Isso tudo está aí, está dado. Mudou. Eu vou olhar. Quando foi preso isso aí, o cara não sabia se mandava o pombo é, para o meio ambiente, para cuidar do pombo, se prendia o pombo porque estava tentando entrar com o celular lá dentro. Tudo isso, você olha no manual, não tem, não tem resposta. Então, se não tem resposta, nós precisamos inventar uma resposta, porque o mundo mudou a pergunta. Eu não tenho a resposta porque o mundo mudou a pergunta. Depois, o crack. O crack é, uma casa, é um caso tristíssimo. Não é? É, o crack, é, alguns olham pelo lado da saúde, outros pelo lado da segurança pública, ou per, outros pelo lado da assistência social, mas ninguém olha integradamente o processo. Se você não olhar o processo integradamente, numa sociedade como a nossa, vai ser difícil você ter uma solução certa. Portanto, o Estado, necessariamente, deverá começar a perceber, na sua máquina administrativa, que soluções transversais, que peguem diversas secretarias, diversos saberes, passarão a ser fundamentais. Uma última aqui, uma nova agenda para o trânsito. Olha, isso aqui, é, quando eu mostro, às vezes, para amigos meus que moram fora de São Paulo ou fora do país, é, eu falo, ah, mas foi um feriadão? Não, às vezes é isso aí, no dia a dia. O dia a dia de São Paulo é isso daí. Quando dá zebra, a coisa anda, mas o dia a dia é ficar parado. E não é só em horário de pico. São várias, vários sentidos. Por quê? O problema não é mais trânsito, o problema é mobilidade urbana. E mobilidade urbana não envolve só engenharia de trânsito, ela envolve um conjunto de pessoas. E o que aí já é pior, porque envolve Estado, município, a federação. Então, isso tudo tem que aprender a trabalhar junto. É complicado vocês podem dizer eu não diria nem que é complicado é mais que isso é complexo mas não tem jeito é complexo mas tem que ser tratado assim porque o problema não deixará de ser complexo só porque os dirigentes querem o problema é complexo e os dirigentes vão ter que ser vão ter que tratá-los como problemas complexos e aí tem mais uma série de outros né A professora disse que é ameaçada de morte em escola Honda demite empregados da fábrica de Sumaré, ela estava vendendo, a Honda vende maravilhosamente bem, estava com a produção vendida por dois anos, só que aconteceu um tsunami no Japão, ela teve que demitir aqui, porque não tinha peça lá no tsunami. Então, vocês vejam, aparentemente, Sumaré não tem praia, mas ela foi diretamente atingida pelo tsunami. E aí nós temos que nos preparar para isso. É, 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 Fogo em favela fecha a linha da CPTM. Estou dando aspectos transversais aí, né? Você toca fogo numa favela e, e acaba, além disso, prejudicando uma comunidade que usa trens da CPTM. Cracolândia tem férias livre de drogas e aí vai. Se vocês pegarem o jornal de hoje, abrirem ao, ao acaso, vocês vão encontrar um monte de problemas desse tipo aí. Três, na base, né? na base a mesma coisa, os serviços que o Estado presta, eles também têm que ser redimensionados, porque às vezes pode ser um, um serviço que eu é, vou até pressupor que ele preste um bom serviço, mas precisa ver se o custo daquele serviço é compatível, ou será que as novas tecnologias móveis, que me permitem chegar na casa do cliente, elas não poderiam fazer aquilo de uma forma mais rápida, mais barata. Esses aplicativos que o Rafael citou um pouco, eles podem, na Inglaterra, já são um hábito muito arraigado, mas aqui ainda não são, de você ter maneiras novas de entregar serviço para o para o seu para o nosso cliente, que é o cidadão. Resultado: o que acontece é, as manifestações de 2013. Manchete da Folha, atônitos, governos, governos não conseguem entender os atos. Traduzindo aqui para a gestão do conhecimento. É, governo não tem as respostas para as novas perguntas. Essa, essa é a questão. O governo não tem a resposta porque mudou a pergunta. Aqui, é, Carta Capital, março de 2005, né, 2015, a manifestação ocorrida há, há duas semanas. Né? Então, vocês observem. Que é uma, uma manifestação sui generis, sem liderança, sem a presença de partidos políticos. Será que o Estado vai virar as costas para isso? Vai dizer que não existiu, foi um sonho ou um pesadelo? Não dá. Nós temos que considerar essa realidade. Bem, e como é que a gente faz? É, os radares têm que ser redimensionados. Eu tenho que botar o meu radar para captar coisa nova, porque o radar que existe hoje em dia, no estado e na, em um bom número de organizações ele foi moldado ainda na era industrial porque ela está acabando agora. então o que, que tem esse radar que eu preciso mudar eu tenho, que, eu tenho que pensar na questão que o que hoje em dia não é muito efetivo na sociedade do conhecimento na economia do conhecimento hierarquia especialização exacerbada, isolamento setorialização concentração do saber são todas as marcas da sociedade industrial e que permitiram o senhor avanço avançou- se muito a produtividade da industrial mas esse esse tipo de procedimento ele não melhora o conhecimento não faz avançar a produção de conhecimento tem mais coisa aqui que a gente pode falar linha de montagem inovação incremental burocracia padronização automação são inimigos da produção de conhecimento novo porque eles são de uma outra época Onde o conhecimento, conforme vocês viram, ele tinha um poder marginal, uma participação marginal. Então, para que eu vou me preocupar com uma coisa que agrega tão pouco? Hoje não, ele agrega mais do, do que 50%. Então, eu preciso me preocupar com ele. Como deverá, então, o, o, o novo radar tem algumas, algumas dicas: empreendedorismo, criatividade, inovação organizacional, crowdfunding. Né? Hoje existe uma série de políticas que podem ser financiadas diretamente por pessoas da população. O Obama venceu a primeira eleição basicamente através da aquisição de crowdfunding. Pessoas, muitas pessoas doando pouco fez com que ele obtivesse muito. E a partir daí o crowdfunding se fixou como quase que uma, uma política de Estado em muitos países. É, inovação aberta, conhecimento tácito. Né? Hoje os países batalham pelo, por talentos. Eles querem talentos trabalhando na sua cidade, trabalhando no seu Estado, no seu país. Há uma guerra mundial pelo tácito. Porque o tácito é o que produz o intangível. O intangível vale muito no mercado. Novas tecnologias para apoio à inovação, não apenas para automação, mídias sociais, startups, inteligência coletiva, inovação disruptiva, comunicação móvel, metodologias colaborativas, novas habilidades. Esses temas, eles devem estar em todos os currículos das pessoas que trabalharem em governo, porque se não estiverem em Todos os currículos, o que vai acontecer? Em todos os currículos, o que vai acontecer? O Estado deixará de aprender aquilo que efetivamente ele precisa passar para frente. É, eu agora, conforme prometi no início, é, eu vou fazer um pouco da amarração da economia do conhecimento, como eu disse a vocês, eu sou economista e que aprendi muito com outras profissões. Citei dois ícones aqui para mim do saber jurídico. Então, eu vou falar um pouco para encerrar aquilo que seria, mais ou menos, o, quais, quais os desafios e oportunidades dessa nova, da era do conhecimento, para a área jurídica. Então, a, a primeira questão que eu queria colocar para vocês é do Ken Robinson, é um educador famoso, é, eu diria que é o, é o nome mais emblemático hoje em dia, é, é, é digamos é o professor mais famoso do mundo mais requisitado é, tanto é que na Inglaterra nosso modelo aqui ele ele adquiriu o status de Sir ele é Sir Ken Robinson e é legal quando um país dá o título de Sir para um professor que isso devia até nos inspirar um pouco aqui no Brasil não é, é ele diz a sociedade do conhecimento demanda profissionais criativos, capazes de lidar com informações, avaliar dados e ideias, gerar e implementar ideias próprias, capacidade de se comunicar com clareza e trabalhar ao lado de outros profissionais. Este é o desafio para todos nós, economistas, sociólogos, engenheiros, advogados, juristas de qualquer espécie, né? Nós temos que aprender a trabalhar dessa maneira, porque antigamente as pessoas tinham ideias mas a tecnologia não deixava que aquelas ideias passassem avante, fossem avante. Elas normalmente morriam ou na minha cabeça ou num projeto. Quando não morriam na cabeça, se estavam no projeto, morria por lá, porque a tecnologia não existia ou era cara. Eu tenho uma boa ideia, mas a tecnologia é muito cara, eu não consigo implantar, portanto ela não é viável. Hoje em dia, ao contrário, a tecnologia ela não é mais limitadora. Portanto, a limitação hoje vem da possibilidade pouca de produzirmos ideias. Nós temos que produzir muitas ideias, quaisquer ideias que a gente possa implementar em governo para melhorar o ambiente governamental, elas não terão na tecnologia uma restrição ou tecnológica propriamente dita mesmo difícil de operar não existe. A tecnologia hoje é feita para o usuário final e não, não ela não será é, limitadora do ponto de vista financeiro, porque as tecnologias tendem a ser cada vez mais baratas. Existe a tendência de processamento se aproximar de o custo do processamento se aproxima de zero, o custo de armazenamento se aproxima de zero e o custo de comunicação se aproxima de zero. Por isso nós tamos, temos tantos serviços gratuitos na internet, porque existe essa queda terrível. O que, que nós precisamos então é ter boas ideias para melhorar o governo. No ponto de vista do governo, é sempre milita, eh, eh, enfocando a questão governamental. E no, no passado nós não éramos estimulados a ter ideias. Pelo contrário, ideia era apenas para quem estava lá em cima, cabia quem estava lá embaixo tocar avante com as ideias dos gênios. Hoje nenhuma organização privada, e o governo também não é exceção, não sobreviverá sem estimular os seus mais de 600 mil funcionários públicos, aqui o caso de São Paulo, quase 700 mil, a serem fontes de ideia. Se eu não estiver estimulando 600 mil funcionários a terem ideias, eu estou deixando de aproveitar um terrível manancial de conhecimento tácito. Eu não estou usando a capacidade instalada mental do meu Estado para gerar ideias. Mas isso é, é, é malvadeza? Será que o governador não gosta disso? Não é. É que nós estamos mudando de era. Isso é coisa muito nova, está sendo aprendido, está sendo tateado ainda. Nos pegou para o bem e para o mal. Para o mal, porque a gente não sabe as respostas. Para o bem, porque nós temos um senhor desafio de mudança pela frente. É, o mercado de trabalho do século 21 é mais ou menos desse jeito aí. Ó. Nós estamos saindo da era. Aquele lá está na era industrial e partindo para a era do conhecimento. Primeiramente, sozinho o cara não chega lá, ele iria cair. Ele tem, ele tem que se abraçar com outros saberes. E o mercado do século XXI vai demandar competências, habilidades, atitudes em todos os segmentos profissionais? É, diferenciados. Na área jurídica em particular, é, esse desafio ganha contornos bastante interessantes. Primeiro, caberá aos profissionais do direito, em articulação com outros saberes, a missão estratégica de montar um arcabouço legal compatível com essa economia que eu citei agora exemplificadamente. Ela é globalizada, portanto, eu tenho a concorrência, o, o tsunami no Japão afeta a minha fábrica em Sumaré, ela é desmaterializada. Ou seja, o conhecimento ele não, tem, ele, é, ele não tem, dimensão material, e ele é o principal segmento da economia moderna. Portanto, eu vou ter que saber tudo sobre conhecimento. E mutante. O que vale, o que eu estou falando hoje é que enquanto eu estou falando aqui, é, centenas de milhares de startups estão sendo criadas pelo mundo, porque a tecnologia é barata, eu tenho uma ideia eu consigo montar uma startup. Dessas startups, provavelmente eu diria que mais de 75% delas não acrescentarão muito, poderão até sair do mercado. Mas essas poucas que ficarem estarão na próxima relação das 100 maiores empresas do mundo. Então eu tenho que ficar por dentro desse ambiente das startups. Inclusive agora nossa passagem da Secretaria do Planejamento para a Secretaria de Governo, uma das primeiras preocupações do secretário Saulo e da Carla, subsecretária de inovação, é entender o mecanismo da startup para trazer a startup para o ambiente governamental, não para trazer que essas startups passam a ser funcionárias do governo, que a gente não quer isso, mas para entender o mecanismo dela, para que elas ajudem a construir um governo mais moderno, um governo mais é, condizente com esses três desafios da globalização, da desmaterialização e da mutância, tá certo? É, desafios que se descortinam. É, o, o, o que, que o eu, eu vejo com os meus colegas eh, da área jurídica discuto com eles converso com eles graças a Deus tenho muito desses desses colegas é, é o seguinte o, o, o grande desafio é incentivar a inovação toda a nossa legislação tem que ser feita para incentivar a inovação não para restringi-la nós temos que incentivar tudo que a gente puder fazer de instrumento legal o caso do spook é, citado aqui ele ele está nesse ele quer inovar é uma legislação que vem para inovar e não para Obstaculizar do ponto de vista simplesmente do controle. Né? Ele incentiva também. O Rafael falou isso daí. Isso tem uma parte de incentivo muito importante. É, promoção de formas ágeis. Não adianta eu tentar regular e aquela regulação ficar pronta 10 anos depois. Porque 10 anos depois aquele evento que eu queria regular já não existe mais. Então não tem jeito, ela tem que ser ágil. E criativa. Não adianta aquele negócio, ah, isso não pode, não pode e acabou não pode, não pode, acabou significa o seguinte, eu vou ser passado para trás. Então tem que poder, temos que avançar e temos que estudar. Promoção de formas criativas de parceria entre o mercado privado, os governos e o terceiro setor. A Inglaterra é, é um padrão disso. Né? Ela, ela tem uma uma questão muito avançada. Ela percebeu claramente os desafios do, da gestão do, da, da, da economia, do conhecimento, então ela trabalha muito articulada. Muitos desses órgãos que estão participando do SPUC não são nem órgãos governamentais, são do terceiro setor. E ela trabalha muito conjugadamente com isso aí, porque ela percebe que só assim ela pode dar conta do recado. Só assim nós poderemos conta do recado e mais ainda a garantir a sustentabilidade em seu sentido mais amplo se a China tentar adotar o mesmo modelo adotado pelos Estados Unidos que todo mundo com seu carrinho gastando muita gasolina o mundo acaba em cinco anos. Então, esse modelo que vem por aí é um modelo diferente. Ele tem que ser um modelo sustentável. Eu estou vendo a Valéria por aí. Cadê a Valéria? Está aí ainda ou ela foi embora? A Valéria saiu, não gostou da apresentação. A Valéria sempre batalha muito com essa questão da sustentabilidade. Nós temos que pensar nisso. Sem sustentabilidade, não, não há como nós falarmos para os próximos anos. Porque o governo acaba antes. Perdão, o mundo acaba antes. Tem duas coisas que estão sendo muito arriscadas hoje em dia. Estão sob risco, sob cheque. É o governo com seus métodos tradicionais e o mundo com seu modelo industrial de pensar, porque o mundo explode se a gente continuar com ele. É, atenção redobrada. Então eu diria o seguinte: é isso, ensinamento do café, do Laur Café Alves. Substitui, não pode, pelo dá para fazer. O que nós temos que fazer para poder viabilizar? Usar novos métodos de trabalho, atenção máxima a novos modelos de negócio. E eu, eu diria que cada um, há estudantes aqui, cada estudante tem que montar o seu próprio radar. Aquele radarzinho que eu coloquei ali, hoje em dia, eu consigo montar esse radar, basta eu ter acesso à internet, eu consigo sintonizar. Se eu for tentar saber de tudo, eu vou acabar louco. Porque o número de informações é muito grande, mas eu posso montar o meu radar. O que, que eu quero entender bem? Eu quero entender bem de empreendedorismo, eu quero entender bem de novas modalidades, novos formatos jurídicos. Monte o radarzinho e tente acompanhar o que existe. Isso não há, é muito fácil de fazer do ponto de vista da tecnologia, mas é difícil de eu conceber que radar eu devo acompanhar. O ruim é quando eu começo a acompanhar o radar errado. Meu radar não pega mais nada de legal. Eu estou começando a aprender coisas, estou me esforçando muito com coisas que amanhã o mercado não vai me não vai me, me demandar. E, pelo contrário, estou deixando ele de aprender coisas que o mercado vai precisar. É, um, eu deixo aqui um exemplo dessa: Action. Né, é uma empresa norte-americana que reinventou o conceito de escritório de advocacia. Tem, ela tem, no máximo, 15 anos, começou como uma startup também, e ela mudou o jeito de trabalhar mudou os padrões de trabalho interno dos seus colaboradores, das relações, mais, teve mais relações mais participativas com seus clientes e uma visão transdisciplinar do negócio. Tem crescido 30% ao ano contra uma média de 3% do setor. Eu, eu convido a vocês, principalmente aos estudantes e aos profissionais de direito de uma forma geral, a entrarem no site action.com. Vocês vão ver lá o que é a empresa de advocacia do século 21 tem vídeos, tem filmes, tem coisas assim muito interessantes é, que você depoimento de clientes. Eu acho muito importante a gente é, dar uma olhadinha nisso daí. Vocês vão gostar muito do que o que vocês verão. Para terminar, é, nós do governo, né, na Secretaria de Governo, na Unidade de Inovação, nós estamos pensando exatamente é isso: é pegar as novas tecnologias, mas juntá-las não aos processos antigos de governo, mas Verificar novos processos de governo para, para propiciar uma inovação organizacional em governo. O governo não é um inovador tecnológico. Jamais sairá uma inovação tecnológica, a menos das empresas de governo, tipo CPTM, que pode é, trazer uma tecnologia nova, no caso da Petrobras, que tem é, no produto uma possibilidade de, de, de inovação. Mas nós, no grosso, né, os 600 mil servidores, eles estão alocados ali na inovação, tem, eles têm que ser estimulados para a inovação organizacional. E, portanto, nós estamos pensando muito em novos processos. Esse projeto, junto à, à comunidade, ao, ao, ao UK, ele é exatamente pensar em mudar o processo, como é que a gente encara a corrupção, como é que a gente encara a, a base de dados aberta, fazer isso de uma forma mais ampliada. Isso é só um dos exemplos. Mas existem, se a gente pegar em cada secretaria de Estado, eu acho que tem mais de 50 processos, no mínimo, estratégicos, que precisam ser reclusos, trazidos da era industrial para a era do conhecimento. É, a inovação organizacional é um conceito muito novo. Ele foi criado há pouco tempo, não tem dez anos ainda, pelo, pela, pelos países da OCDE, e tem nesse manual de Oslo, pela primeira vez ele foi citado. Esse manual de Oslo está disponível na internet, é em português, e quem quiser ficar por dentro de inovação em qualquer um dos seus prismas, tem que baixar esse manual, é um manual é, gratuito e fácil de a gente ler, muito bem escrito, e lá fala sobre inovação organizacional. Que visa a inovação, o que visa a inovação organizacional no serviço público? Primeiro, abrir a janela do governo para o futuro. O governo não pode ficar de costas para o futuro. Segundo, estimular a satisfação no local de trabalho. Se conhecimento é o um insumo líder, eu não posso querer produzir conhecimento debaixo de, de chicotada. Não adianta o funcionário ficar 35 anos no governo, sair de lá satisfeito, ganhar uma caneta, uma medalha, uma, uma sala de palmas e ele não deixou ideias para o governo porque talvez ele não fosse instruído para isso. Daqui para frente, principalmente os entrantes de governo, eles têm que deixar ideias para o governo, porque das ideias é que vão permitir que o governo sobreviva. Então, para estimular ideias, não adianta a gente ter um sistema draconiano de cobrança. Esquema draconiano de cobrança não vale para isso. Pode valer para outras coisas, não vale para isso. Isso eu pude aprender com Eurico de Andrade Azevedo, com Alaor Café Alves, e quem quiser um exemplo mais genérico, com Barack Obama. Que um, um funcionário dele disse o seguinte: conhece o Barack Obama desde a época de professor, e disse o seguinte: eh, admiro muito alguém que chega honestamente ao posto, ao, a ser mandatário máximo da maior nação do mundo, sem jamais aumentar o tom da voz. Isso, acho que pode fixar um pouco porque que nós estamos vivendo numa era onde é importante essa colaboração, é reduzir custos administrativos de transação e de suprimentos e garantir a representatividade do setor público. É o que nós todos queremos. É coisa mais chata é a gente dizer que trabalha alguma coisa num, num lugar onde ninguém dá bola. E não é possível que um país não dê bola para o governo. Quando um país não dá bola para o governo é a guerra civil. Nós, obviamente, estamos muito longe disso, mas eu gostaria que o governo fosse. Oh, chegou a Valéria de novo. Valéria, um abraço para você. Hein? Falei sobre sustentabilidade, fiquei triste que você não estivesse aí. Então, é, o que, que a gente pode dizer, finalmente? Para vocês visitarem o igovsp.net. é o nosso site, né? o. Rafael mencionou ele agora há pouco, né? Tá lá. Esse, a, felizmente nós nós temos hoje em São Paulo a maior base de dados sobre inovação organizacional em língua portuguesa. É, existe muita coisa em língua inglesa, obviamente, em outros idiomas, mas para aí, se vocês observarem, nós temos um conteúdo vastíssimo. Tudo que a gente pensa, tudo que a gente faz, os, o que nós acertamos, o que nós erramos, nós Estamos todos, está tudo publicado nesse ambiente. Ele tem diversas é, diversos, é, com, é, compartimentações. Né? O Spook é um deles, mas vocês têm o Innova Day. Tudo o que eu falei por aqui, vocês podem entrar por ali, e visitar essas páginas todas, que vai ter exemplos muito, é, bem profundos, sobre os temas que eu aqui apenas mencionei de forma superficial. Tem é, um portal, tem blogs, tutoriais, tudo isso está à disposição de vocês e nós ficaríamos muito agradecidos, muito honrados se vocês nos dessem o prazer da visita. Mais algum. Isso aqui é aqui a cara do nosso. É, nós temos um decreto sobre inovação, e né, esse decreto está todo. a íntegra do decreto está lá. São Paulo foi o primeiro Estado a ter um, uma política de gestão do conhecimento e inovação. É, até hoje, poucos estados têm esse tipo de, de política, porque nós percebemos, felizmente, há mais de cinco anos que a mudança, é, que os ventos sopravam para o lado do conhecimento e o lado da inovação. Encerrando, eu quero deixar as palavras do Mário Sérgio Cortella, filósofo, professor da PUC, que vocês conhecem. Quem fica olhando muito para trás tem um grande passado pela frente. Vamos evitar ter um grande passado pela frente. Vamos ter um grande futuro pela frente. Tá? Muito obrigado. Estou às ordens de vocês aqui nesse endereço. Eu e o Roberto, tá bom?